É isso aí, estamos ao vivo com o 329 nono. Isto Não É Podcast. Seja bem-vindo, você que está assistindo agora, ao vivo conosco, você que está assistindo depois. Muito obrigado já pela sua presença. É, antes da gente apresentar o nosso convidado, que é o Danilo Copini, é, já falar para você, já se inscreve no canal. Não esqueça de se inscrever no canal, não esqueça de deixar o like, que às vezes a gente acaba esquecendo ali de deixar o like, de se inscrever no canal e... E aí, gente? Vai só lembrar depois no final. Quando lembra? Então já se inscreve no canal, já deixa o like. Muito obrigado pela presença de vocês que estão aqui conosco. Daqui a pouco o pessoal que estava aqui vai chegando, vai vai se aprumando aqui pra gente se conversar com o Danilo. Antes da gente apresentar o convidado de hoje, eu já quero de cara pedir. Uh, quer dizer, dar as boas-vindas pro Rafael que tá aqui. Pô, valeu. Boa noite para todo mundo. Valeu, Felipe. Valeu, Legal. gente. Bruno. Salve. Tá conosco também. Tá conosco o nosso querido André Lisboa, José Alcândido também. A ah, Priscila. Priscila. O, o filho, seu filho? Leonardo. É. Leonardo. Tá Alice aqui também comigo hoje. Mandar um beijo pra Sarinha My Love, tá em casa. É, Larissa, Sueli, todo mundo que acompanha que ajuda a gente a estar tá aqui no programa, tá? É, agora sim, dando os recados, como é que você faz para você mandar a sua mensagem, a sua pergunta, sem se inscrever no canal, inscreva-se no canal, fecha aí o YouTube, abre de novo, pronto, você já está apto a comentar aqui. Você quer que sua pergunta fique em destaque? Quer? É o super chat tem aqui embaixo, a partir de cinco reais ela fica em destaque e também tem um apelo que a gente faz aí antes de, no início de qualquer programa. Quem acompanha a gente sabe que a gente mudou, né? A gente estava numa outra sala, vemos para essa sala aqui. A gente foi pego de surpresa, tomamos, tomamos aí um, um belo de um, de um, susto, um né? susto, né? Uma Quase surpresa. que a gente acabou, mas a gente continuou o programa e continuou por vocês que estão em casa. Mas a gente precisa muito da ajuda de vocês, que você seja um mantenedor, você seja uma pessoa aí que vai estar tá ajudando o programa a continuar é, acontecendo, a continuar existindo isso na podcast. Então você que está assistindo agora, está assistindo depois. Sentiu no coração aí de fazer um pix para ajudar a gente? Dá semana sua pergunta também através do pix na né, descrição? Pix ali. É, é no, na chave Pix 11977647222. 11977647222. Tem o QR Code que tem tá na tela também para você é, mirar o seu celular e conseguir ajudar a gente. A fazer aí através do QR Code. Então 11977647222, eh, é, dois beneficiário é Felipe, tá bom? E também falar do Origem Studios, né, que já tô me alongando aqui. É, você que tá querendo fazer seu podcast, tá querendo alugar um espaço para fazer seu podcast, seu programa, alguma coisa do tipo, eu te garanto, é que é o melhor preço de São Paulo, a melhor localização, apenas a 30 passos do metrô São Joaquim. Tá? Então você tá procurando esse espaço, vai no Instagram para você conhecer melhor, arroba Origem tá? Estúdios com S tá na nossa descrição também, arroba Origem Studios, ou o WhatsApp 11977647222, tá tudo aqui na descrição. Vem fazer seu programa aqui que eu garanto, você não vai se arrepender, tá bom? Então vamos lá, de cara, aqui com muito prazer, após muitos pedidos, né? É, entre eles tem até um aqui em especial, que eu vou estar tá lendo aqui, ó. O Gustavo, aluno do último grupo de estudos, te indicou bastante, tá? É... Ele tá aqui com a gente também, sempre assistindo. Obrigado, Gustavo. Tamo junto. Danilo Copini, conosco hoje. Seja bem-vindo, Danilo. Eu que agradeço a oportunidade de estar com vocês. Para mim é uma honra, né? Poder ter esse reconhecimento, né? Ser chamado às vezes para poder falar uma palavra um pouco diferente, para poder Mostrar um, um, um contexto um tanto quanto polêmico e diferenciado do, de algumas outras pessoas. Agradecer as pessoas que acompanham o trabalho da gente desde 2010 para 2011. Essa grande família que está com a gente. E estou preparado aí para todas as questões, né, para falar sobre a nossa trajetória, o que é, o que não é, o que a gente entende é, como Kimbanda. Aí vocês conduzem da melhor maneira possível. Ah, a gente vai tocar aí e a gente vai, vai tentar entender um pouco melhor aí a sua visão, né? Sim. Referente a Kimbanda Banda e tudo que você aprendeu. Só puxar o microfone dele mais ali, Bruno? Sim, senhor, é Danilo, é... entende-se que quem trabalha com, com essas forças, sejam, seja desde o mais do mais leve, vamos dizer assim, que é o espiritismo, aí a gente depois vai para o Mombanda, tem o canoblé aqui em Banda, que muita gente teme, muita gente acha ela mais densa e tal, enfim de qualquer modo é, são pessoas que possuem a famosa e famigerada mediunidade né é, quando você se deu conta essa é uma pergunta muito de praxe lógico mas quando você se deu conta que você tinha uma mediunidade vão se dizer assim mais aflorada bom tem um histórico familiar né a minha mãe é mãe de santo entendeu então tipo eu desde criança eu convivo nesse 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 universo Mas ela era uma mãe de santo Que tinha vergonha de dizer que era mãe de santo Então Sim. tipo, ela era Quando ela ia preencher algum uhum. formulário, alguma coisa Ou ela se dizia espírita Ou ela se dizia católica E Assim, por parte paterna Eu tive um avô que foi um grande Benzedeiro na cidade de São Bernardo do Campo Seu Valdomiro Copini, bem conhecido e é ali que foi, assim, para mim, eu acho que foi uma, uma das chaves subconscientes que despertaram o meu gosto pelo estudo das, da botânica, né? da, da, da cura pelas ervas, da, da ação das raízes, né? das, das ladainhas, enfim. Uhum. Tudo isso foi um processo formador, tipo, desde que infância isso aí a gente tem provas né eu tenho inclusive no, no Facebook fotos de quando eu era criança estava envolvido nisso sim enfim mas o que despertou mesmo a minha espiritualidade foi a necessidade de encontrar respostas para aquilo que eu não conseguia é, entender dentro de mim então assim quando eu passei por uma juventude muito conturbada eu, a espiritualidade, às vezes, muitas vezes também, ela, ela não é 100% benéfica. Às vezes, ela também traz é, nocividade. Então, muitos pais e mães que estão ouvindo aí o podcast hoje, de repente, podem estar tá encontrando uma resposta. Por que, que o filho, às vezes, é tão rebelde? Ou por que, que ele está tão drogado? Ou por que, que ele está procurando. É, adentrar em locais é, onde a gente já sabe que não são apropriados para as pessoas estarem frequentando né? então a espiritualidade mal conduzida ou pouco compreendida ela também tem um efeito nocivo de tudo isso então a minha vida ela foi feita dessa forma ela, ela chegou num ápice né? onde é, as, as decisões que eu tomei de, de de vida, acabaram me levando para o abismo mais profundo que eu poderia ter caído, e nesse abismo foi que eu encontrei aqui em Banda. O que, que é um abismo mais profundo que alguém poderia ter caído? Cara, eu vou falar a realidade para vocês. Em 1999, eu fui preso. Tá? Uhum. Então, eu fui preso num, num, num artigo 157, que se tornou 159, e eu fui para a penitenciária do Carandiru. Poxa! E lá histórico. É? Carandiru é histórico né? Sim, é histórico E mais histórico ainda é Que foi no Carandiru que eu conheci A famigerada seita satânica é. Eu não sei se já ouviram é. não falar não disso Era de uma aula lá não era? De um e, isso, é. da, Do pavilhão 9, do pavilhão 9 e, e eu fui Um dos iniciados Da, da AVJ né? Eu aprendi banda Dentro dos preceitos da seita satânica então, é, ali eu permaneci durante, vamos colocar, seis anos com meu padrinho, que é finado hoje, Nenê. E depois fiquei mais uns, uns três ou quatro anos concomitantemente com o José de Souza, que era, o, era o considerado o pai né, da, da seita satânica. Isso aí as pessoas podem ler aí os artigos aí na internet, que tem vários depoimentos aí de carcereiros falando sobre isso. E eu vivi aqui em banda da forma mais extrema e radical que vocês possam imaginar. Mas essa seita satânica, você diz, era dentro do, do, da penitenciária, tinha esse, esse grupo. Eles tratavam essa, esse satanismo é, com aquele satanás bíblico ou já era diferente? Então, o satanás que já era da, da SS era um satanás máscara, né? Entende? Tinha uma roupagem ali... Já tinha uma roupagem máscara. A seita satânica sempre trabalhou com Exus e pombagiras. Uhum. É, a gente, o culto central da seita satânica sempre foi Exus e pombagiras. Era basicamente uma quimbanda, então. Es, exatamente, era uma era uma quimbanda. Só que ao invés de ela usar fundamentos afro-brasileiros, ela usava a bruxaria é, mais obscura, que é, foi herdada do Ideofonso, do próprio pai dele, que era o seu João de Exu. Que é histórico também na, na cidade de Cruzeiro das Almas, como um cara que também fez um, um, um estrago muito grande. Então, esse aprendizado ele foi um aprendizado longo e muito intenso, porque, na verdade, quando você está dentro de um, de, um, de um sistema penal, uhum. é, você não tem muitas opções. Uhum. Você Ou você vai estudar ali, vai aprender, né, ou você vai se perder. E no meu caso. É, a Kimbanda foi aquilo que me resgatou, que me tirou. Primeiro, que a Kimbanda é, me ensinou o, os meus limites, tipo, eu, eu não nunca mais usei nenhum tipo de droga na minha vida, é, e me deu sustentação para eu passar por todos os processos que eu precisava ter passado, né? Porque eu, tipo, eu, hoje eu, sou, eu fui inocentado desse processo, mas eu fiquei 10 anos in, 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 dentro é, da compreendo isso, eu fui oh. inocentado, tenho hoje esse, oh. esse processo ganho, eu imagino. Oh, Rafael, tem até uma, uma questão que eu quero levantar ainda, para a gente não sair dessa parte da seita satânica, que foi até uma dúvida aqui, me engano, da Jéssica, é, eu vejo muita gente falar ali, os carcereiros, policiais ali, meio que endemonizar muito ali aquela seita que tinha ali, e ela pergunta aqui, ó falou assim, ó não tinha imolação como faziam com o sangue? Então, na verdade, assim, existiam, por exemplo, assim, existiam oportunidades no Carandiru que os próprios carcereiros colocaram animais para dentro, uhum. tá? Ah, no Carandiru entrava telefone, Arma, isso não entrava. Para tá entrar uma galinha, né? né? Certo. Não era uma, não era nada, fora nada do normal, fora dizer. do normal isso acontecer. É, além disso, também, se como se trabalhava com uma magia mais, mais densa, mais pesada, também se trabalhava com o próprio sangue. Para você poder ter um nível de intimidade com aquele espírito, né? porque você já estava num, num, num ambiente super denso e você trabalhar com um espírito dessa envergadura, é, você precisava ter um nível de intimidade e simbiose com ele, então você precisava ter esse compartilhamento, sangue alma, alma e sangue. É, Danilo, quando você está num, num sistema penal como é o brasileiro, que a gente sabe que não recupera pessoas, ele não, ele não existe para isso. E você entra numa seita é, chamada seita satânica, é, mostra que cê, cê, cê tá, o que você está buscando não era o resultado que você esperava. Né? É, na verdade, seita satânica foi, era o nome que é, é, os policiais davam para o pro processo religioso. O nome da seita satânica original era amor, verdade e justiça. Era Aí, uma eu, forma que, de... Isso, se... né? Isso, a VJ. Era uma forma de, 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 das pessoas elas poderem é, se unir em, em torno do conhecimento dos espíritos uhum. né, que eram canalizados ali e poder também ter um grupo de mútua ajuda do lado de fora, entende? Então, assim, se uniram não por uma questão de facção, mas uma, por uma questão de religião, entende? Não, só é que assim, infelizmente né os acontecimentos que, que, que ocorreram dentro do sistema penitenciário a, a própria o próprio sistema ele produz é, situações que causam conflitos dentro do, do, do sistema né então assim a gente vê várias passagens onde aconteceram atos extremos de violência assassinatos esse tipo de coisa mas em tese a, a VJ, né, que é, é o berço, é o meu berço. Né? Ele era uma religião que ela tinha como, ela objetivava é, uma evolução dentro do um lugar onde as pessoas eram colocadas para serem punidas. É. É interessante. E você presenciou é, algum episódio de, de, de de luta que acabou em morte lá alguma coisa assim Se eu presenciei é. eu, eu passei por 11 rebeliões pô. Pô, um cara aqui, então, né, entendeu, entendeu? Eu passei, então, não, eu não passei só lá né eu passei em algumas então era muito comum ver isso aí você tá entendendo assim é qual que é a diferença dessa história é que você tem uma visão ali espiritual do negócio acontecendo né? exatamente no, do, do, do... a diferença é que tipo assim eu não fui feito na boutique você está entendendo? Eu, assim, eu não fui forjado, eu fui forjado a ferro frio. Então, quando, quando, enquanto eu estava aprendendo ali, o meu sistema de aprendizado ele era assim: ou você faz direito ou você morre. É, ali não, não tinha muita escolha, né? Imagino. Uh -uh. e, e a relação ali com os evangélicos ali do, do Carangiru, como é que era? Então, na verdade, não existia assim, grandes problemas com os evangélicos. tá? Os evangélicos até. Por sinal, respeitavam as, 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 os limites. Dentro do sistema carcerário, só teve uma grande guerra que foi do primeiro comando com a seita. E essa guerra foi motivada por ego. Essa guerra durou durante algum tempo e depois ela foi apaziguada e acabou. Mas morreu muita gente nisso. Não foram uma nem duas pessoas, foram muita gente que morreu. E a, a AVJ ela tem um conceito de que ela construía através dos sacrifícios dos próprios irmãos um ambiente astral espiritual onde esses irmãos eles iriam dar força para aqueles que continuassem aqui fora na batalha é, que pudessem continuar com a palavra era uma fraternidade isso era uma, exatamente era uma, existia um, um, um estatuto existiam regras né existiam é, condutas que você tinha que seguir né Rituais de, de, de passagem, rituais de batismo, existia tudo, tudo isso. Ainda existe a AVJ? Então a AVJ ela não existe mais, cara. Tá, ela, ela Ela foi extinta Acabou até de... por, por grande pressão. Que Ju, teve. Mas foi junto com o Carandiru, com, com, com o fim do Carandiru? Ela... Não, com a explosão do Carandiru, a VJ ainda se espalhou por alguns lugares, né? Ah. Porque foi espalhada a população carcerária em algumas penitenciárias. Mas ela, assim, ela perdeu o. Foi meio o... que perdendo a força, ali. Foi, foi, foi perdendo a força e foi sendo engolida por outras facções, né? É, porque divide tudo, né? Tipo... Isso é exato. E, e aí, tipo assim, enquanto você tá num número X de pessoas, é, o número Y prefere não entrar em confronto com você. Falar, uhum. não, deixa o cara ali Sim. de boa, que ele não está me atrapalhando Sim. em nada. Mas a partir do momento que você começa a se tornar minoria, ah, não aí ideia. aquelas pessoas começam a querer pressionar. E é isso que acontece até hoje. Sim. É, é o que. O, o reflexo dessa história toda é a gente ver uma, uma, uma sociedade que quando, quando está na ma maioria oprime aqueles que estão na minoria não, tem, não é um, um, um tipo, é tudo que foge a, ao padrão né, pré-estabelecido de, de, de ser assim de ser assado, de falar assim de se comportar assim de estar de, tipo, de, de tá alienadíssimo ali no telefone o tempo inteiro de estar tá seguindo tendências tudo isso aí, então se você foge um pouco desse padrão você já... Já, já, já não é mais bem quisto ali pelo, pelo meio. Ô o, o Felipe, é, como aí, Rafael. É, Elvis Marques aqui, nosso inscrito, conseguiu mandar a mensagem dele aqui e mandar sua pergunta, certo, Felipe? Então basta estar inscrito no nosso canal, você já consegue mandar. Tem uma pergunta dele e uma pergunta minha. O Elvis Marques perguntou aqui, ó: se você ainda mantém contato com, com outros membros que foram da VJ e eu queria te perguntar qual foi o maior aprendizado que você tirou desse período, ó. Então, os contatos com os membros da VJ eles são muito esporádicos, cara. Eles não, não ocorrem, assim... Não é uma coisa assim, di não, diária? Não, assim, não. não. Tanto, é tanto, tempo, é eu, tanto é que eu me senti muito solitário quando quando eu me, eu me vi fora do sistema. Uhum. Né? É, primeiro porque assim, eu não tinha uma aceitação familiar a respeito do meu próprio culto. Sim. A minha mãe mesmo sendo mãe de santo, ela não entendia o que era quimbanda uhum. né? e nem era obrigação dela entender Sim. porque a própria umbanda sempre ensinou que a quimbanda era o era a inimiga da umbanda uhum. né? ela vem dessa escola né? essa escola de, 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 de escritores como a Luiz e outros um, Parribes enfim, enfim e, e, essas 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 essas, essas faltas de vivência que eles tinham Sim. então ela não é culpada disso ela foi robotizada para chegar nesse momento e... e eu acabei me vendo sem chão, né? Porque. E agora? O que, que eu vou fazer? Tô sozinho, né? tipo... Eu recebi um monte de conhecimento. Eu e ela ainda temos mais 37 cadernos para poder transcrever ainda, da época que, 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 que eu estava lá. E co como é que eu vou fazer isso aí, né? Como que eu vou resolver esse problema? Aí o que eu fiz? Eu coloquei uma roupagem um pouco mais. É atual e contemporânea na coisa a princípio eu ainda era mais radical assim que no, no em certos quesitos mas depois eu fui entendendo e aprendendo que Exu ele é a própria evolução então se você é, é, se ingessar muito ali numa, numa num, num determinado campo é, você não vai sair daquilo você não Sim. vai conseguir expandir aquilo né Exu e Pomba estão no mundo em movimento, o mundo tá girando. É porque assim, na verdade, o dentro do até fora acho que da Kimbanda, quando as pessoas comentam sobre Exu, Pomba Gira, eles não estão ali no... num ponto para de julgamento, né, do como a pessoa tá, ou de onde ela tá, eles estão ali muitas das vezes até para resgatar. Mesmo né? é para fazer um, um resgate para para tirar de um de um poço, como você mesmo chamou, né? e é interessante ver porque muitas das pessoas tem muitas pessoas que dizem que dentro do, do presídio eles foram evangelizados entraram, sei lá ou para o catolicismo ou para a igreja evangélica e você não vê tanto essa falar sobre isso relacionado à, à religião afro em si. então porque na é. verdade o que que acontece em primeiro lugar era, era era proibido se falar sobre isso né eu fui um dos primeiros que toquei no assunto de forma aberta. E LTJ, na verdade, só são as siglas modificadas em inglês. Uhum. Se você for fazer uma, compara uma comparação de AVJ. Uhum. O que eu fiz? Qual foi o meu caminho espiritual para eu chegar nesse, nessa compreensão? Eu peguei toda a bagagem do que eu aprendi, o que dava certo e o que não dava certo. Porque eu, eu aprendi muita coisa também que no mundo exterior não funcionava, entendeu? Então o que que eu fiz? Eu fui buscar esse conhecimento em diversas fontes. Então eu usei referenciais de todo tipo de magia, de, de, de bruxaria e de quimbanda é, para complementar e, e atualizar essa, esse aprendizado que eu tive, né? Uhum. Como eu disse para vocês, né? Hoje em dia a gente vê aqui em banda, né? E e, e, e entendo que a quimbanda é uma é uma, uma religião que ela é aberta a qualquer pessoa. E, tipo assim, eu aprendi que não era. Entende? Eu, eu é que, aprendi que não mas era. porque você acha que nem todo mundo está preparado para lidar com... Com as tradições da Kimbanda? Eu acho que nem todo mundo está preparado para arrancar a própria, a própria o próprio rosto e ver a, o, o rosto sem a máscara. Ah, muita gente fala que da Kimbanda ele... Kim tá para todo mundo, mas nem todo mundo tá para a Kimbanda. É, é. Ninguém. ninguém não, é, não, são todo, não é todo mundo que está preparado para arrancar uma, uma, um rosto. É uma falta de, de. e olhar o que é, quem é. Ah, de né? autoconhecimento ali mesmo, né? Porque Exato. a gente não sabe nem quem a gente é mesmo, né? Ou como se fosse um choque de realidade, tem mais é uma pessoa ou não? Sim. Sim, a pessoa, de repente, porque assim, vamos falar sobre a Banda com um pouquinho de pinceladas históricas, né? Não vamos se aprofundar muito nisso, senão fica muito chato a história mas, é, e entediante. Mas é, a Kimbanda é, ela nasceu no Brasil num momento onde o Brasil ele estava sendo invadido pelos europeus. Ele não foi descoberto, ele foi invadido. Sim. Tá? É, as primeiras naus que vieram que para vieram o Brasil, isso aí segundo pesquisas históricas, elas trouxeram para o Brasil soldados, exilados do Santo Ofício, prostitutas, ladrões. Então foi isso que foi desembarcado no Brasil nas primeiras vezes que, que aconteceu. Uma terra de rejeitados. E aí, dentro desses exilados do Santo Ofício, existiam. É, Mulheres e homens que eram ligados às bruxarias e tradições ibéricas. Então, nós temos, por exemplo, um, um, um testemunho muito bonito que, que existe hoje: é uma, é uma tese de doutorado ou de mestrado da Gilmara, que chama-se Maria Cajada, que era conhecida como Maria Ardiulio Rabo, uma mulher que que, que, tipo, uma das mulheres que mais se destacou na bruxaria ibérica no Brasil, assim, ao ponto do Santo Ofício ter que vir buscar ela aqui para ela ser julgada de novo em Portugal. Entendeu? Nós temos vários casos relatados, assim, documentados a respeito disso. Então, se, se você, você vê o oixo hoje contemporâneo, é, até dentro dos lugares mais africanizados, existe o garfo, existe o caldeirão, o oixo tem chifre, o Exu tem rabo, o Exu é correlacionado com o bode tudo isso é herança da onde da Europa Ele não veio né? da África veio da Europa essa herança entende e, e, e depois esses, esses essas, essas pessoas que vieram eles, alguns tiveram a sorte de ter contato com os povos tupis que eram povos mais tranquilos né? não eram povos assim tão tão, tão agressivos como os tupinambás né? os tupinambás eles eram canibais então, assim, existem várias gravuras aí é, e várias transcrições de, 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 de portugueses para coroa com desenhos, assim, que viraram xilografuras uhum. da, da, das pessoas sendo comidas uhum. aqui. E, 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 então, assim, existia uma, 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 uma espíritos dentro do nosso território. É, existiam vivos e espíritos que exigiam... É, atos mais bárbaros, né? Que no ponto de vista deles não eram bárbaros, eram só culturais. Era a cultura deles, era a cultura, aí, né? Cultura, eram era culturais, né? Entendi. Então eu acredito que a quimbanda ela começou, é, ela começou a ser modelada na África quando o jesuíta começou a fazer as incursões por dentro da África. Vocês já tiveram aqui, por exemplo, debates que eu acompanhei, se não me engano com o Vic, né? E, e ele já deu essa tá aula que Semana que vem de novo Ele já deu essa aula é, Mas assim, você imagina Um jesuíta ah. Num calor africano Ele com aquela bata Isso. fechada tá Aí ele chega Branco <laughs> é, Fraco Aí ele chega dentro de uma aldeia E vê um negro né, Com um pênis que é três vezes maior que o dele Ou seja, que ali ele já se intimidou ali Com aquela história É verdade Sim. isso aí E ele vê um Deus Com, com um falo ereto ali Que é Exu, que, né, que tem o ogó dele <coughs> Ele olhou As características todas E ele pensou o que? Esse é o satanás Sim. Eu estou no inferno aqui E esse é o satanás então o Exu ele já veio para o Brasil já demonizado. Ele não veio para o Brasil como uma deidade. Ele veio para o Brasil já demonizado, totalmente demonizado. E, inclusive existem algumas traduções paralelas bíblicas em Lucas 14, 12, onde ele se fala da estrela da manhã, o portador da estrela da manhã, onde eles correlacionavam o nome de Lúcifer com o nome de Exu. Então, tipo, a lavagem cerebral foi grande. Sim. Quando você percebe, o Danilo, que existe realmente magia, existe poder, existe potência na Kimbanda Qual momento da tua vida você percebe? É lógico. Fora já tirando o fato dela ter já, já transformado no momento que você estava numa situação bem triste. É, então, na verdade, o que acontece? O poder da magia. Não, o poder da magia é da Kimbanda, em primeiro lugar, ele não está em você saber fazer um feitiço e o feitiço dar certo. Isso é a receita de bolo. Se eu pegar um livro da Ana Maria Braga, bem explicadinho, uma ideia para você, você vai conseguir fazer um bolo, tá? Mesmo que não fique igualzinho dela, mas vai sair. Vai sair o seu bolo. Então a Kimbanda ela tem essa parte da feitiçaria que é uma herança do que, que veio de diversas tradições. Pensa no Brasil, país amplo para caramba. Com, com referências culturais diferentes, né? Etnias, cara, Sim, diversas. diversas etnias indígenas e diversas etnias africanas, todas compartilhando esse caldeirão. Nem sempre esse compartilhamento foi pacífico. Tá? Nem sempre esse compartilhamento foi pacífico. As pessoas acham que não, tudo bem. Eles conversavam entre eles. Não, existiu é, muitos episódios aí de matanças tanto por parte de negros, quanto por parte de indígenas, quanto portugueses que corriam para o meio do mato, também porque eram acabavam sendo perseguidos, eram, uhum. eram perseguidos pelas guardas coloniais. E, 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 e assim, o poder da Quimbanda, da, da, da o principal poder, é você entender que a Quimbanda é uma religião formada por ancestrais, porque eles são ancestrais da gente, tá? formada por marginalizados né? e esses marginalizados eles eram a resistência espiritual de, do sistema que estava acontecendo aqui então você vê que tem poder na Kimbanda quando o Kimbandeiro ele está tá trabalhando como um agente da resistência espiritual se ele não estiver trabalhando como isso ele apenas é um replicador do bolo da Ana Maria Braga que às vezes dá certo e às vezes pode murchar, Sim. né? E ele trabalha com dado do acaso, ou seja, ah, não deu certo esse feitiço, minha amiga, ah, a culpa foi sua, não foi minha, entende? Então a, a Kimbanda, ela é uma religião que ela, ela abraça muito mais do que ela aparenta, do que ela aparenta ser. Ela está acima de política, ela está acima de, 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 de feitiço de sistema mágico, né? Porque o que, o que, o que, o que, que acontece hoje? Porque que deu um grande boom na Kimbanda? Porque de repente eles colocaram ela de forma aberta e os totens que são os principais totens centrais da Kimbanda foram completamente descartados e vamos pegar o Exu de Umbanda e vamos transformar ele para Kimbanda porque ele vai ter mais poder ele vai, poder, ele vai poder ter mais liberdade, ele não vai ter aquela placa no terreiro de Kimbanda que ele tem que seguir aquele, aquele, script, aquele script que está ali. E a Kimbanda Real ela é uma transformação, ela, ela vai te transformar numa pessoa mais, mais conectada com, com o sistema e com as, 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 as armadilhas que o sistema te dá. A partir do momento que você consegue enxergar é, uh, como cada religião consegue uh, colocar. Uh, vamos colocar. Arreios uhum. nas pessoas que é, elas estão andando. Tem, tem muito ali, ó, o arreio ali, que. É, como você disse, Danilo, que é para tirar ali o senso crítico das pessoas, né? É. Que é um negócio que eu critico na maioria das religiões. Né? Porque ela não permite ali que você explore outras coisas. Como que é na Kimbanda, é, é, é diferente isso aí, né? Você vê que busca-se o conhecimento de, de várias fontes ali, né? Você tem que buscar. Porque o que que acontece? O nome Kimbanda, ele não é um nome tão antigo assim dentro do Brasil como uma religião, né? Ou como um culto, como algumas pessoas preferem chamar a Kimbanda de culto, né? Ela não é tão antiga, né? O Kimbanda, na verdade, era um sacerdote, era o nome de um sacerdote que praticava um culto na África e que veio para o Brasil e, e ele, não, ele perdeu o direito de tocar esse culto, né? porque o culto dele foi totalmente embranquiçado. Então, assim, a gente vê a Umbanda hoje, a Umbanda infelizmente, ela não é nem uma fagulha do que ela deveria ser. Ela, ela, ela é bem menor. Eu não, eu não, eu não tenho voz não banda porque eu não sou um bandista. Uhum. então eu tenho isso. Mas eu sei. Mas você consegue enxergar ali uma negação à real ancestralidade da. Ah, a... vamos falar uma verdade? Polêmico. mas vamos falar? Como que você vai pegar um, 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 um ser, vai colocar ele dentro de uma senzala, você vai chicotear ele, adestrar, fazer ele comer só migalha? Colocar farrapo de, de, de pano no corpo dele, colocar é, correntes nos pés, fazer ele subjugar você. E depois que ele morrer, ele vai vir dentro de um terreiro fazendo caridade com um rosário de capiá, que o capiá, na verdade, é a lágrima de Nossa Senhora, é a semente mágica do povo tupi-guarani. Não é que ele vai pegar esse rosário aí e vai rezar um Ave Maria pra você? Será que esse espírito, tipo, ele foi tão, tão destruído que ele acredita que ele tem que voltar pra fazer a caridade desse jeito? Quer dizer, o mundo espiritual não libertou ele em absolutamente nada? Como é que as pessoas acreditam que um espírito desse ele possa. É, ele, vol vir? ele volta a ficar preso né, aqui, né? Ele, é. É, ele fica lá, ele assume uma pessoa como se fosse o tutor daquela pessoa e. E continua aprisionado. É. Quer dizer, a pessoa não tem um guia espiritual, a pessoa tem um escravo. Na verdade, eu acredito que as pessoas ela ainda ainda enxerguem os espíritos que são mestres delas como escravos. É, ah, por... não mexe comigo, não, senão não meu chute te, te, te faz isso. Isso é aí é uma visão um, escravista. Um, um, um exu de estimação ali né, que, que a pessoa tem né? um né? diabo na garrafa sabe tipo uma, uma uma coisa assim totalmente fora de contexto então a Kimbanda ela é uma massa modelada de de, de várias de, sobre vários aspectos é, quando o nome do quando o feiticeiro do o Kimbande, o Kimbandeiro né, o feiticeiro Kimbanda assim como o, o, os Engangas também que eram da, da da etnia Bando eles começaram a se tornar é, fora do padrão societário, cardecista, almofadinha, a classe média que sabe ler e escrever, como que eu, um membro do, do, do clube do que se veste de branco e, e, e segue a Bíblia, vou deixar um negro africano que foi subjugado até pouco tempo tocar um trabalho espiritual para mim? Imagina, eu vou usurpar a cultura dele, vou embranquiçar ela, vou deixar ela bem a moladinha hum. para os meu pro meu, pro meu pros fins que eu quero, ele ele vai se tornar inimigo. Então a kimbanda, na verdade, acabou se tornando o nome do inimigo da umbanda. E aí que mora a história. Esse nome, ele é perfeito, porque quem cultua kimbanda já quer continuar resistência espiritual. Então, um nome desse é um totem poderoso para afastar as pessoas, de, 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 uh, os curiosos, uhum. os, os perseguidores, entendeu? Tipo é, a política do medo Ela não podia ter acabado nunca. O que os caras estão querendo fazer com a quimbanda é transformar a Kimbanda num algodão doce. Tá? Eles querem transformar em Banda no algodão doce, que todo mundo pode ir lá no algodão doce. Sim. Mas essas pessoas elas não foram forjadas no ferro frio. Elas foram forjadas no shopping. É Quimbandeiro Bandeiro de shopping, sabe? De cafezinho Starbucks. Eles nunca viram a, a coisa mesmo é, pegar fogo para eles, eles falarem assim, não? É. é nós somos a resistência nós temos a resistência na, nas nossas veias vamos continuar com o trabalho dessas pessoas nós tivemos, nós tivemos nós moramos quatro anos no acre e eu tive um contato com vários pajés e várias várias etnias indígenas e um dos, dos dos indígenas que estavam comigo ele me relatou que durante certo tempo é, na verdade nem, nem eram portugueses eram espanhóis que vinham através do Peru para lá e que como é que eles faziam para afastar os caras meu eles prendiam os caras aí picavam eles e penduravam eles nas árvores como se fossem em árvores é, adornadas com corpos espirituais Uma árvore de Natal Você tem que e, e quem, vai, quem, passa, quem vai passar daquela árvore? Exato. É então, macho, ela ela era para era causar, para causar o terror. E Eles uh -huh. espalhavam armadilhas e tal. Mas isso a história não conta. Não, mesmo. É. Esse lado B, a história não conta A história não conta. A, a história ela vende pra gente ali um, um, um a, a cristianização ali dos indígenas. Né? Exato. A história não conta. Ela não conta absoluta. Ela não conta nada do lado B. Então a gente teve um louco para falar para vocês que assim, o indígena ele foi destruído o indígena hoje ele pega o copo de ayahuasca e antes dele beber ele faz o sinal da cruz e eu tô tá falando para você eu tô falando para você de uma floresta a seis horas de barco de, do, do asfalto bem longe do, do movimento uhum, da cidade entendeu então quer dizer as, as, a, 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 os tentáculos cri dos cristãos eles eles foram muito profundos na, na cultura brasileira e acho que na cultura brasileira é muito mais do que em outros países né da, pra... Pelo menos daqui da América do Sul. Acho que da América do Norte foi, foi até mais que aqui. Que acho Cara, que na América do Norte desimado, é muito mais do dominado lá, muito maior, né? até do que se você for observar. assim ele, ele até... O domínio protestante ele é muito mais mais forte né do, do que o... Né, Mas a, é, aqui, aqui, aqui... Aqui as culturas elas foram dizimadas e hoje existe um processo e graças a Exu, eu agradeço a Exu por isso, porque Exu não age só para mim, ele age para eles também que é, a juventude ela está começando a, a rejeitar essa essa cultura cristã. E está começando a resgatar. Então eles é, existem algumas algumas etnias, por exemplo, como os Kaxinawá, eles já não costumam mais falar em português. Entendeu? Eles estão falando mais uhum. na língua deles. Então isso é ótimo, porque você vai fazendo um resgate de cultura. Então a, a massa da Quimbanda ela, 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 ela veio, ela veio sendo feita é, é, em, vários lugar, em vários lugares. Né? Ela, ela, veio, ela, veio, veio, ela veio correndo dentro da, dos quilombos, ela veio correndo dentro das senzalas, ela veio correndo dentro das aldeias que recebiam os excluídos que corriam para o mato. Eu tenho um, uma, uma concepção de que assim, qual é a diferença... Do, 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 da pessoa que está na senzala que é Kim Bandeiro um bandista e, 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 e Cristão o Cristão era aquele negro que ele queria ir para dentro da casa grande ele queria se vestir igual o branco ele queria tipo estar tá ali naquele Sim. momento uhum. ele queria estar tá vivendo naquele momento uhum. ele achava assim pô realmente o Deus dos brancos ele é o mais top Aí, ele ó, é os é caras... um... Pô, eu... dominou situação, então ele está certo. Exatamente. Agora. Existia uma outra ala que entendia assim: eu não posso parar com meu credo, porque eu acredito muito nele. Mas eu vou fazer o seguinte: eu vou ocultar os meus deuses nas imagens dos cristãos. E aí começou o sincretismo de imagem. São Jorge Ogun, Ieman Santana papapá, todo aquele altar. Eles montavam aqueles altares, mas por trás eles estavam fazendo o serviço deles. Essa, essa, essa classe espiritual é ela que deu origem tanto para a Umbanda quanto para o Candomblé. E quando a gente está falando de Umbanda, estamos falando de, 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 Calum, de Calundu, de outros, assim. E existiam os caras que olhavam o tempo inteiro na janela e olhavam para o mato, e ali eles queriam correr. Eles iam uma vez apanhavam e a duas apanhavam, perdiam um pé e a manco, tá entendendo? Tipo, ou até morreram. Mas eles não se dobravam a, aquela, aquele posicionamento de, de escravidão. Para nós, esses são os quimbandas. Então a vingança deles, na verdade, não é destruir as pessoas, mas é enfraquecer esse sistema que ainda faz isso. Porque só você dá uma volta na rua, veja quantas barracas tem aí montadas na rua com pessoas passando fome. Diversas. Veja quantas pessoas estão passando injustiças sociais. Veja, veja, veja o mundo como como, como tá. tá, né? Mano? É, Já você tá pisando, vamos dizer assim. O que né? é mas estimulado? É, é o lance de, de não se colocar no, no, no lugar do no no, próximo. No, não, não digo no lugar do próximo, mas você não se vê de uma forma livre, de uma forma ele acha que o lugar dele realmente é ali, né? E, é. e a gente vê que a maioria tem a ancestralidade indígena E não indígena, tem força pra sair. A ancestralidade é, afro. E ele se coloca naquela posição ali. Não tem força para sair porque na cabeça dele, ali é o lugar dele. Ali. É, ele criou. É, é igual é, é, é a cadeia. Tem uma hora que o cara tá na cadeia que ele acha que ali é a casa dele. Sim. São poucos que, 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 que ficam o tempo inteiro tentando fugir. É bobeira das pessoas achar isso aí. Sim. Tem cara que tá lá há 10, 15, 20 anos. Que ali é a casa dele. O cara tem ciúme até do papelzinho que tá colado na parede. Entende? Totalmente adestrado. Adestrado, né? Como é que você não vai ser adestrado? É surra atrás de surra. Sabe? É, é, é cerceamento atrás de cerceamento. Então, tipo, é, é o. o as religiões, elas agem diretamente nos governos. Né? Sim. Então assim, a, a Kimbanda, ela para mim ela é exatamente isso. A Kimbanda ela não pode ser tocada por um cara, por exemplo, que é muçulmano, tá ligado? Tipo e é, um é, é umbandista e quimbandeiro Não, esse cara não tem voz na Kimbanda. Uhum. Sabe? A Kimbanda não pode ser tocada, por exemplo, por um cara que participou de uma instituição policial que assassinou diversas pessoas e, e tal. Por quê? Porque ele fez o mesmo papel do capitão do mato. Você tá entendendo? Ele era o capitão do mato. Então, tipo assim, a Kimbanda ela tem que ter as vozes dela separadas. A Kimbanda tem que ter a voz do da trans, ele tem que ter a voz do negro, ela tem que ter a voz do branco também porque a origem da banda também tem o branco, mas tem que ter vozes que, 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 que sejam consonantes ali, né? Caras não sejam divergentes, não total, total, entende? Total. Os caras Arthur, tem, tem mensagem do pessoal aqui, eu já vou já vou ler algumas aqui. Antes de eu ler aqui a primeira pergunta do chat, repete pro pessoal aí como que faz para se inscrever no canal, como faz para mandar sua pergunta. Canal de cortes, fala é, aí. É, pra, pra mandar sua pergunta, a primeira coisa que você tem que fazer é se inscrever no canal. É um cliquezinho só aí, você fecha, abre a live de novo aí e já pode fazer seu comentário. É, você faz sua pergunta aqui e a gente vai ler. Agora, se você quiser. É, ter sua pergunta em destaque, que ela realmente seja lida, você pode fazer um superchat para gente aí, né? Faz um superchat, um super clica no cifrãozinho aí, você escolhe o valor aí, a partir de 5 reais sua pergunta fica em destaque aqui para gente a gente vai ler ela. Também tem a opção do Pix, Bruno. Sim, é, o Pix fácil, é 11 97764 7222, o beneficiário lá é o Felipe. E na descrição você pode mandar o seu Pix ou a sua pergunta, ou então mesmo no WhatsApp desse número. Você manda lá, só pergunta lá, faz um pix, manda um, WhatsApp, manda um WhatsApp nesse nesse número aí que a gente vai ler ela aqui. E Bruno, a gente tem o nosso canal de cortes que está bem próximo aí de chegar aos 100 mil inscritos. Faz minha felicidade, né? faz. Que é um essa problema. essa hora seria bacana <laughs> Nada aí, né? De Osasco, todo mundo aí que que tá. <laughs> Que tá assistindo aí, Eu não é, sei como é que tá a é mas, tipo, eu tô me esforçando aqui pra. É, não, não, pô. Tá, tá louco, bacana pô. pra caramba, Danilo. tá, e tá a, a, a grandeza aqui do chat, aqui, todo mundo comentando aqui, tá bem legal. Hum. E por isso que eu peço pra todo mundo aí se inscrever no nosso canal de cortes, né, Bruno? Cortes do isso na é podcast. Então, você que tá vendo aí, não é inscrito, acho que tem muita gente que, que tá vindo aqui pelo Danilo. E que não é inscrito no nosso canal de cortes lá. Eu vou, vou fazer a pergunta aqui, vou pegar o link do nosso já canal coloquei. de cortes. Já colocou? Então, clica nesse link aí que o Felipe falou, se inscreve rapidinho tá lá e volta, e volta pra live. Tá no chat, tá? Tá pertinho, mano, tá pertinho. Falta menos de mil e. Mil Falta menos de 1.300 inscritos lá pra gente bater 100 mil aí. Fazer uma festa muito louca, uma live um pouquinho fora da espiritualidade aí. <laughs> é, é. Deixa eu ler a pergunta aqui do. Peraí, do... peraí, tem, tem uma pergunta dentro desse, então desse tema que a gente tá falando ainda, é. que a quimbanda, o oh Daniel, a gente vê que ela agloba ali as minorias, né? E, poxa, a gente vê que agora tá se disseminando vários várias vertentes da quimbanda, tá aberto, tá cada vez mais gente chegando ali na quimbanda. A superiana, na na a Malei, deve ter várias aí. é tem, eu, tem. E tem muita gente aí que tá entrando aí nessas quimbandas. Você acha que se a gente chegar num ponto que a quimbanda se equivale com, a, com as outras religiões, é porque ela aderiu ao sistema? Eu acho que acho que é acho que é o maior medo da Kimbanda, né? Ela chegar nesse ponto, desgastando. É, é, um, é um assunto que nós da 49 debatemos sempre. Da Kimbanda, ela se render completamente ao sistema, inclusive eu, um dos irmãos me questionou, perguntou se eu iria vir aqui, se eu não estaria favorecendo o sistema de estar aqui, uhum. entendeu? E eu falei não. Eu acho que se eu der um posicionamento diferente, e colocar um ponto de interrogação na cabeça das pessoas a respeito da função social que existe na Quimbanda, que não é só feitiçaria, não é só aí você lá e cuidar do seu exu e fazer os pactos com o seu exu e tudo isso, né? Que isso é muito presente na nossa tradição. É, mas eu acho que a, a pessoa tem que entender a origem dos espíritos da Quimbanda. Por que, que esses espíritos são, são tão são tão diferenciados, né? Eles são tão brutos às vezes na, na, na maneira de lidar deles. Né? Por, da, onde, da onde veio essa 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 diferenciação? Eles não, são, não, não foram os espíritos foram amansados. Né? Eles foram os espíritos brutalizados. Né? Quantos não foram Entrado. jogados em valas, quantos não morreram correndo no meio do mato, foram destroçados por cachorros é, é, de caça. Né? quantos não serviram de prêmio quantos não foram explorados sexualmente ó, porque olha na verdade a exploração sexual no Brasil ela não aconteceu só com mulheres ela acontecia com homens eu não sei se vocês sabem disso mas existiam homens que eram escravizados sexualmente para ir dar prazer para outros homens e mulheres aqui no Brasil quantas e quantas meninas eram estupradas e jogadas dentro dos prostíbulos mas essa prática já veio da Europa para cá ela não aconteceu aqui no Brasil exclusivo ela já acontecia lá Gente... Por isso que o povo do Cabaré, que tanto se fala na Quimbanda, é um povo de magia tão forte. Porque muitas e muitas feiticeiras do Santo Ofício tinham como condenação ser jogadas dentro do Cabaré. E é óbvio que elas passavam o conhecimento uma para a outra. E por isso que até hoje existe mulher do Cabaré que acaba ganchando um cara que é capitão do não sei aonde, que é banqueiro, que é isso, que é aquilo. Está uhum. entendendo? Elas têm a magia, elas têm o encanto delas ali. Imagino que sim, e, e, esse, e essa exploração sexual a gente via até hoje e um combate a ela era, era, foi muito negado. Eu vi, é, por exemplo, é, o, se não me engano foi até o próprio Bolsonaro que falou, que a gente não podia ter mais empre, empregadas domésticas aqui no Sudeste, porque não podia e ir, ir pegar meninas lá na, no Nordeste. Né? E todo mundo sabe que muitas que vieram de lá novinhas aqui até adolescentes ainda às vezes saindo da, da, da infância e foram aqui abusadas foram é, estupradas quantas casas não tem né? quarto de empregada tem Sim. quarto de empregada até hoje é existe boia aí certo que, que que existe quarto de empregada que as empregadas moravam em casa tipo um sistema de semi escravidão na verdade a escravidão existe até hoje e é por isso que a Quimbanda, ela é ativa até hoje né Aí, quando a gente fala sobre sobre esse tipo de assunto aí ele as, não fica interessante para as pessoas as pessoas não querem saber disso elas querem saber de amarração destruição elas querem saber de abertura de caminho de pacto de riqueza e da polêmica do Beozebu é isso que elas querem saber entendeu elas não querem saber da, da, das outras funções que existem na Quimbanda né? então tipo é, é isso me deixa um tanto quanto frustrado depois de eu ter escrito tantos livros e ter, ter feito tanto tão, um trabalho tão extenso, me deixa um pouco frustrado ver os caminhos que aqui que as pessoas elas procuram aqui em Banda. Os feiticeiros antigos, hein, isso aí a gente já pode falar desde a Macumba carioca, eles já ofereciam serviços pagos. Isso é normal. O feiticeiro cobrar para fazer feitiço faz parte do próprio enredo da Kimbanda. Você está entendendo? Mas o problema não é o cara que paga para fazer o feitiço. O problema é o cara que diz que é quimbandeiro Bandeiro e ele não tem uma merda de uma mentalidade suficientemente aberta para entender o, com qual tipo de espírito que ele tá lidando. Qual é a história daquele espírito? É, porque como toda pessoa, o espírito também tem essa história, né? Ele não se torna parte de um todo ali, né? ele também é um espírito a parte, um... ele pode fazer parte de uma falange, e tal, mas ele é um uma história individual, Uma história individual. Ele lá. tem uma história individual, ele deixa às vezes a história individual dele de lado para falar em nome de uma falange. Sim. Mas ele deixa, ele tem uma história individual, certo? E geralmente se você tem um contato espiritual bem amplo com esse com, com esse ancestral, ele vai contar para você o que, que aconteceu na vida dele. Só que o que você vê na internet, graças ao povo umbandista, é que a minha Pombagira era lá do, do, do Egito, ela veio como uma governanta dos povos, não sei o quê, ela era rainha, ela era isso. Quer dizer, nenhuma desentupia privada. Hum. Sabe? É. Nenhuma Pombagira era lavadeira. Sabe? Tipo, as, as, os espíritos que. que é... e assim é, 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 o que até na verdade acaba sendo controverso em alguns pontos né porque não lembro foi o Wagner Borges que falou aqui é, muitas pessoas falam que o espírito ele que, que a, a, a gente desencarna e para encarnar novamente então a gente vem até mais evoluído do que a gente do que a gente desencarnou é. na última vida pô você era rei não sei da onde, era conde, não sei de onde. Como como agora E veio, pô como, pô, fudido, cara. Puta, Puta essa, na batata, aí, tá essa, ligado? essa regra Mano. de reencarnação, para mim, é uma coisa que, tipo, não tem pé nem cabeça. É, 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 é assim, ó. Você, você vai reencarnar, só que você não sabe nada do que te fez reencarnar. É, eles é, esperam eu... que o que? Que o conhecimento que eles passaram no astral pra você se manifeste de alguma forma aqui dentro do plano material e você decida mudar o seu comportamento. Quer dizer, não existe nenhum referencial. Aí os caras te coloca É uma dentro de um furada, barraco né? Não, na verdade, que é que a você, tá pode aqui... até, você pode até fazer mais merda do que você já fez. Muito mais, claro, é Mas o assim, que acontece. Porra. Se você era uma pessoa super evoluída, um rei, pá. você já vem, ter, você já vai vir. Vai pô, vir com, não, com. um rei pode ser um baita e um cuzão também, mas assim, eu tô assim em relação ao a, a a ser humano, é. você vai ter uma ah, a... Tá, tá. A grandeza do ser humano. Você vem tipo do zero, beleza. Aí você falou, e no astral, ensinado o que? como você recupera, vai ser lá, registros de outras vidas. Pô, beleza, pode ser que algumas ações façam. Alguma coisa faça parte da sua personalidade, bibibi, blá, bó. Mas, meu, como é que você vai falar pra mim que você foi, sei lá, porra. Um puta de um de um, de um cara bom, não sei o que, tal, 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 Reencarnou, e maluco? Sei lá. Pô, tá. Fudido, enchendo na cara Enchei lá e deixando de é, de, a cara da sua é, mulher de porrada É, vive dentro de um bar na cidade Tiradentes, a é de lá, senta ali a mão na cara da mulher. Ah, não, mas na outra vida eu era um cara, eu fiquei sabendo que eu era um cara foda, é, cara. É, então, Era um soldado, pá. Meu irmão, você é a mesma coisa que você comemorar o Palmeiras comemorar o Mundial de 51, desculpa, mano. <laughs> tá ligado? Não faz diferença mais nenhuma, ninguém tá nem aí pra essa porcaria. Eu, então, tá então, assim. É, as pessoas elas esperam muito Encontrar na Kimbanda A fórmula mágica da riqueza A fórmula mágica da fama A fórmula mágica disso E a Kimbanda é muito mais que isso As pessoas que se decidem é, Se iniciar conosco Elas passam por uma sabatina de Seis a oito meses de curso Com a gente Antes de querer pisar na casa Pra pisar isso, isso. Mas... É É elas passam por um processo mais ou menos assim, é pra pisar na, na casa da gente. A peneira é fina. Sabe por quê? Pelo seguinte: para você ter um cara pra te dar dinheiro, pra fazer um assentamento, pra ah. ah, você vai, anuncia assentamento, você fala, ah, vou fazer um jogo pra você e tal. Ah, não, não, vamos fazer seu assentamento, essas coisas, é a coisa mais fácil do mundo. Sim, porque a pessoa, ela já quer isso, porque eu ela tá acha que se ela tiver isso aí, ela vai ser super poderosa. Entende? E, na verdade, é, é, é você está colocando uma catacumba para dentro da sua casa. Você está colocando uma sepultura dentro de casa. É. O assentamento é uma sepultura. Uhum. né? E aí, como é que fica? Você vai colocar um morto para dentro de casa? Como é que você vai cuidar dele? Como é Qual, qual é a função dele na sua vida real? <coughs> você acha que a função dele é te dar caminho, te proteger? Então, aí você tá. A mentalidade sua, qual que é? A mentalidade branca, escrava, escravo cata. Vou assentar um Exu para me proteger e me dar dinheiro, porque se não for para isso, para que que eu quero ter? Essa é a grande realidade. A grande realidade da Kimbunda é que a banda hoje se tornou o círculo dos horrores, onde se você Sim. não tiver dinheiro você não é iniciado, onde se você não tiver dinheiro você não recebe uma instrução, onde você não tiver dinheiro você não lê um livro, não lê nada às vezes existem centenas, milhares de pessoas que poderiam se encaixar no perfil da Kim banda, mas que não consegue chegar perto dela, não porque não tem mérito para estar tá ali, é que aqui e oportunidade de expandir. E isso a mente foi dela, uma das coisas dela. que Nossa, me não tem dinheiro, não Isso é? foi uma das coisas que me atraíram para a VJ na época que eu tive né, nesse, nesse processo. Foi exatamente isso, porque o cara que lavava a roupa ali para os outros, em troca de um aço de cigarro para ele ir lá e acender o um cigarro pro Exu, ele tinha o mesmo valor que o cara que fazia o, a transferência de cinco, seis mil reais para manter o templo que tinha aqui fora. A voz dele era a mesma. Era tudo igual. Era tudo igual. Não tinha essa. essa tinha essa... a seleção. E, o, e, a seleção e, de... e a escalada ali dentro era o quanto o cara conseguia ao apagar a luz. É fechar o ambiente, né? Porque Quimbanda tem que ser no escuro. Quimbanda de luz acesa é casa de show. tá Quimbanda tem que ser no escuro. Por quê? O que vale na Quimbanda é a chama que você emite, que seu espírito tá emitindo ali, que o espírito está incorporado em você. Então, quando eu vou falar com você incorporado, eu não tenho que ficar olhando você, suas tatuagens. Sua roupa com símbolos satânicos ou, ou quimbandeiros, ou o que seja. Eu não tenho que ficar olhando o tamanho do seu fio de conta ou quantos graus você tem dentro da história. Eu tenho que ouvir o seu exu falar para mim o que tá acontecendo e como vai resolver. Essa é a ideia da quimbanda O resto é conversa furada, sabe? Fiada. Na tua visão, então, a Kimbanda tá se tornando mais comercial hoje em dia? Sim. Sim, mas eu estou eu vendo um movimento de resgate na Kimbanda. Uhum. Eu tenho acompanhado alguns tatas, tenho me, me, me comunicado com muitos deles, e alguns até vão assistir essa entrevista e, e entram em contato com a gente, à vontade. Que, tipo, <laughs> tem essa vontade de trazer o primordial de novo para a religião. Para parar de ser esse, esse circo dos horrores que é hoje. Né? Pô, existe casa aqui em Bandeira onde o repórter tá ali com o microfone. Aí ele vai lá: "Boa noite, senhor Tranca Ruas. Ele Como está bonita a sua festa?". "Ó, ó, ó, minha festa está muito bonita". "Pô, puto, se hora um negócio daquele você fala o que, que eu faço? Eu só o pino da granada e jogo ali dentro?". <laughs> É tipo um de frente com o Gabi com o Exu Tranca Ruas, tá ligado? Exatamente, é. Vamos fazer uma entrevista com o Eixo Tranca Ruas. Aí Existe fora, até cara. um canal aí de um cara que entrevista Exu e Pombagira, um pô. Eu é, olho aquele o... ali. Diálogo com o Diálogo Espíritos? É isso, se não é. me engano. Eu olho aquele ali e falo, meu. É o Diálogo Sanguiscard. Como assim, sabe? Tipo, é. eu vou botar uma câmera na frente do Exu... Perde a credibilidade, né, Manu? Foi, cara. Coisas, né? Sabe? Tipo. Tem coisa que não tem necessidade. Qual a qual observação de... que você faz então, vamos supor aí? Falando assim, não sei se você conhece Do trabalho vai que o Jonan de Angola faz Dentro do, da, das redes sociais Eu não conheço ele Não conhece? Não, eu não posso não falar, falar quem é Porque é bem, o, dele, o trabalho dele é bem exposto mesmo né? É... Mas se ele tiver expondo Uma quimbanda de verdade Se ele tiver expondo Uma quimbanda de verdade, é legal Agora, se ele tiver expondo Um teatro em busca de cliente Aí já é. Fode já. Já fode. Eu não Entendi. sou contra o cara que é midiático, mas está expondo a verdade. Sabe? Eu sou contra o cara que é midiático, que quer dinheiro para o bolso. Porque você faz um trabalho hoje aí, tá, pô. Eu, tu, tu, quando faz pouco tempo atrás, aí nós atendemos um casal que disse que foi iniciado aí lá no, no, numa casa, que não vou citar o nome, porque. Uhum. Né? Por ética. Por questões né? de ética. E que gastou 86 mil reais... Para poder receber o título de Tatanganga... Aí eu... 86 mil reais... E quanto tempo eles passaram no templo? Três dias... Mas quanto tempo eles frequentaram o templo antes de se tornarem gangas? Não, eles nunca pisaram eles. O, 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 o Tata fez o jogo e viu que o mundo espiritual já tinha preparado eles para isso. Ixi. Que conversa furada é essa, pô? Então a pessoa ali comprou o título, ele não foi algo que, que ele buscou, não foi A ah, um venda de, de título que não corre foi. direto. Tem tanta gente que nunca passou um pano numa menga aí de um, de, um, de um Godopé que foi cortado, sabe? Nunca se esforçou para levantar uma parede de um templo? Pô, porque, tipo assim, não pensa vocês que é fácil alugar um imóvel e montar um templo de quimbanda. Vai lá numa imobiliária qualquer uma e fala assim, ó, oh, eu quero montar um templo de quimbanda. A gente, a gente viu, o Douglas Rainho falou isso aqui, que ele teve muita foi? dificuldade quando... Quando montou templo E se dele. você monta um lá sem avisar que é templo de quimbanda, os caras descobrem, os caras querem expulsar de qualquer jeito, mano. É te preconceito se... puro, mano. Ó, nós, nós, nós montamos a Casa de Pantera agora, a casa de novo, né? A gente tinha desmontado quando a gente foi pro Acre, a gente remontou a Casa de Pantera no Acre. Inclusive, nós temos a Casa de Pantera num território nosso, uhum. dentro da floresta amazônica. Pô, na mano. Tá irado. Aí, eu tive um problema de. de... Eu tive uma. uma um, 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 um ligamento cruzado nos dois joelhos estourados. Eu tive que vir operar em São Paulo. E eu vim para cá. E aí eu tive que fazer um tratamento muito longo. Então a gente decidiu que eu vou passar um tempo aqui e um tempo lá. Né? Uhum. Mais tempo aqui. E aí o, o, o próprio espírito do seu Pantera Negra disse: Bom, você veio para cá, então cumpra sua missão. Legal, vamos inaugurar a casa do Pantera Negra. Cara, nós gastamos coisa de 10 mil reais para fazer um teto que não expandisse. É, nós usamos aquela lã de PET, não sei se vocês não, conhecem, é para isolante é, acústico. Um acústico. Uhum. Porra, nós gastamos quase 10 pau de lã de PET para poder uhum. colocar um acústico dentro do, não, do, é. do, do, do templo, para não incomodar o vizinho que mora quatro quadras para trás, porque nós na frente nós estamos na frente do cemitério. Porra. Entendeu? Tipo, a gente, a gente fez um negócio assim, então assim, a gente tem que ter uma consciência de que, sabe, uhum. aqui é em banda os, ela uh, tem que ser... Da, os vizinhos da frente reclamar pra né? você já é comum ali, né? Não, que nada ali. <laughs> os vizinhos da frente até são conhecidos. Então, por isso, já é comum. <laughs> é é. espaço pra tomar um café lá dentro. comer então, <laughs> é mais fácil. Então, assim... <laughs> É legal estar tá tendo essa ideia com vocês, talvez mais pra frente que vocês me chamem de novo para continuar. Não sei como é que vai ser a repercussão de tudo isso aí. É, tem é, coisa pra conversar. Mas é, a ideia que se tem de Kimbanda, ela é uma ideia é, que a Kimbanda se tornou independente. tá? É, eu, eu, eu até escrevi um, um, um... Eu participei agora, há pouco tempo atrás, do primeiro congresso de citrara do Brasil. Sim. Que foi junto com o Thomas Carlson. O Jorge era Largo, Flores estava lá. Estava lá o, o Jorge, Jorge Flores. estava Lorde tava, A. Lorde A. Né? Eles estavam todos lá. Inclusive são os queridos. Um abraço para todos eles. Uma gente boníssima. Mano. São, são. Só o Jorge Flores vem aqui. Pensam, o Lorde A já veio, o Magog já veio. O, Ma, o Magog tá, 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 tá estudando junto com a gente, pô. Magog é fera, não Magog, porra, Magog, cara, de, de, sabe? Aí nós pegamos, a gente pegou a a, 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 a estátua de que, que se usa, né, para se fazer a representação de aqui no Brasil de bafomé e nós fomos atrás e fizemos uma pesquisa de campo, nós fomos no, no, procurar o primeiro cara que fez a primeira forma e por que que ele modificou a forma e nós fomos buscar e fomos fomos, fomos, e fomos verificando assim os aspectos femininos daquela imagem de como ela refletia muito mais o, o poder feminino do que masculino Sim. da própria imagem e a gente foi é, muito audacioso porque a gente fez a palestra... É, é, a gente falou sobre isso antes do Thomas Castro entrar então tipo, foi muita audácia da nossa parte a gente ter feito uma coisa dessa mas cara a gente tem que tem que tem que é, investir naquilo que acredita Sim, a quimbanda é estudo o tempo inteiro você tem que estar tá estudando o tempo inteiro né? e não pode achar que a quimbanda pertence a uma banda ou a outra, a maleia ou a nagoa das almas, isso, aquilo, aquilo outro. não, cara essas diferenças que existem entre as quimbandas, elas fazem a quimbanda ser rica é isso que as pessoas não entendem, cara. A Kimbanda não pode ser unificada. É, é a miscigenação cultural ali dentro. A né? Kimbanda não pode ser unificada, sabe por quê? Se você unificar a Kimbanda, ela deixa de ser um núcleo de resistência. Ela deixa de ser uma célula de resistência. Sim. Porque como, como que os, as grandes organizações que embatem o governo agem? Montando pequenas células. Então, é, é, quando a gente vê essas diferenças da Quimbanda com Angola, da Angola, da Musurubi da Quimbanda é, Jerere, da Quimbanda, sabe, de, de todas essas Quimbandas aí, a gente vê essas diferenças, nós entendemos que os Exus eles estão trabalhando de forma diferente, justamente porque essas células elas representam o embate que não pode ser unificado, senão quebra tudo. Perde a o sistema a vem personalidade com tudo para né? Se você montar uma catedral da Kimbanda aqui no Brasil, você vai saber. A menina colocou lá o, o Beuzebu o na casa dela, a virou Cigana. a polêmica do, do, do milênio, cara, pra só Cigana. porque ela colocou uma imagem do, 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 de Bafomé. Inclusive, essa, essa história, eu tenho um texto, escrevi um texto de 20 páginas, coloquei na, na, no site da Casa de Pantera Negra, mostrando por que, que aquela imagem era correlacionada com Beuzebu. Porque o primeiro cara que mandou fazer essa imagem... Ele mandou o cara escrever Beuzebu na imagem. Que foi na Paraíba. O primeiro cara. O primeiro cara que pagou para poder uhum. fazer o modelo dessa imagem... Ele, ele mandou, escolheu e colocou o nome. Ele colocou o nome. Ah, mas não serve. Ela é de Beuzebú. Ela é de Maioral e tal. Cara, foram acontecimentos culturais que, que ocorreram aqui. Hoje a gente tem clareza de não usar ela para tais fins. Mas ainda tem gente que usa, e não está errada. É a identidade que, que é ela identidade criou que, ali, né? Que, não que, significa que. Nasceu, que tem. Cara, tipo, é, é uma tristeza a gente ver esse, esse, esse comportamento dessas pessoas tão. Tão limitado, tão limítrofe, sabe? Então. É, aí pegaram e jogaram tinta lá no negócio da menina, porra. Quando os caras foram lá no, no, e fizeram o um manifesto no Cristo Redentor e picharam o Cristo Redentor, pô, ah, um, uhum. deles, um deles teve que fugir pro Uruguai. Eu não sei se vocês lembram disso, <laughs> oh, mas tá... um deles teve que fugir pro Uruguai, pô, cara. Mal, é o cara louco, foi pro né, Uruguai, pô? cara, que a galera tava perseguindo ele, queria matar ele, cara, porque ele, porque ele grafitou a, a igrejinha mano. do Cristo Redentor, mano. Tipo, pô, e por que, que você tem que não, ter uma dia... imagem do Cristo Redentor... Tipo, você tem que passar e é considerado uma das sete coisas mais lindas do universo do, do, do e, mundo. e é um negócio tão grande que a gente viu, por exemplo, aí no, no, no Rio de Janeiro, traficantes no morro destruindo, e, né? destruindo é, casas. É, de religiões afro, né? Porque eles tinham ali já o cristianismo ali com e o que eles... vocês estão vendo. E o que vocês estão vendo é, é a realidade. <laughs> Eu vou te falar o porquê. Nós estamos vindo do Acre. E no Acre nós temos uma, uma facção que não é a mesma facção daqui. E no Acre eles estão ligados com aquele Estado de Israel. Tá? Que é essa facção que expulsa os terreiros de dentro do, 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 Sim. dos lugares. Então, assim. O grande medo da gente, era tá rezando e botarem fogo na casa enquanto a gente estava rezando. Então várias vezes ela, ela teve que tirar porte de arma. Então, várias vezes ela estava rezando com o revólver na cintura. Ali a gente sentiu aqui em Banda. Você está entendendo? Tipo, é polêmico falar isso aí? É polêmico. Ah, mas, mas é, é verdade. Mas é é real, a realidade. Pô. É real, é, verdade. é uma vivência sua ali. É não, real. Não é. é uma realidade nua e crua. Entende? Antes de gente continuar o papo, continuar e vamos selecionar as perguntas aí no chat. Mania mãe, é... né? Bruno, não. Vamos fazer o seguinte. Antes eu quero falar pro pessoal é, que tá assistindo. A gente já fala da Vinash já, mas eu quero falar pro pessoal que tá assistindo. Você que tá assistindo, tá gostando? Não esquece, se inscreve no canal, deixa o like. Tem o canal de cortes também. E por favor, novamente, eu peço para você. Você que gosta do programa, quer que a gente continue. A gente precisa da sua ajuda, tá? A gente agora tem uma sala aí para bancar, tem salário para bancar de funcionário, todos os cursos, vocês sabem como é, e a gente precisa muito da ajuda de vocês. Então quem puder fazer um PIX, a chave PIX é e dois. Tem o QR Code na tela aí também, onde você aponta o celular e consegue fazer o PIX. Qualquer valor vai estar tá ajudando muito a gente, a gente precisa muito da ajuda de vocês para continuar bancando o local, para continuar é, tá estando aqui na nati nativa para desmistificar muita coisa, pra gente trazer um pessoal legal para caramba, como tá acontecendo hoje aqui, tá, tá se tornando uma aula. Então, por favor, nos ajude no Pix 119-7764-7222, tá bom? Vamos falar da Vinacha, aqui, nosso Bora. colaborador o, o... André, Galera, o Templo Avinash é um templo luciferiano de Kimbanda e Goécia. você entende melhor, entra no YouTube, procura Templo Avinash, A V I N A S H, tá? E ele tá sempre de portas abertas aí para ajudar todo mundo que procura. O primeiro passo é jogar com a Mestra Avinash, vai estar tá aqui sábado, né Bruno? Sábado não. A Mestra Avinash ou o Mestre Caveira que já esteve aqui por acaso, então você consegue procurar Mestre Caveira isso no podcast pra conhecer um pouco mais também dele. Para que eles possam identificar aí o que você precisa para melhorar sua vida, resolver os seus problemas. E eles têm também lá o Oráculo de Kimbanda Luciferiana, que é um jogo em que Lúcifer, é, deuses luciferianos, Exus, pombogiras, malandros e outras entidades respondem, inclusive os guias espirituais do próprio consulente. Por isso é o jogo mais procurado lá da Vinash. Tá? Praticamente qualquer pergunta pode ser respondida nesse Oráculo, e se a pessoa tiver a necessidade de fazer algo para Orixás. Ele aponta, então é necessário jogar os búzios também. Para saber o que é preciso ser feito, tá bom? Então aproveite todas as, or as orientações do Oráculo e mude a sua vida. Entre em contato com o WhatsApp do templo e esclareça suas dúvidas através do 21 967 82 59 -11, 21 967 82 59 -11, Ou o, tempo, o, o site do templo que está bem completo, tem muitas informações importantes que podem ajudar vocês. www.templavinache.com.br. Obrigado para a Mestra Vinash, o Mestre Caveira que está conosco aí. Colaborando com a gente. E você que está assistindo o programa e quer se tornar também um patrocinador, um colaborador aí do Isto não é podcast, tem nosso e-mail isto não é podcast, gmail .com, ou o link aqui na descrição mesmo, onde você entra em contato através do WhatsApp, 1197764 7222. Você vai ter o seu nome exposto aqui, vai estar exposto no Isto não é podcast, tá bom? Vamos lá. Estamos Vamos de tirar. portas abertas a receber mais patrocinadores aí. Sim. Fê, enquanto isso, é, posso ler a pergunta aqui do, do Abonai que eu selecionei aqui? Pode ler. Ab Abonai. Mai, o legado, desculpa. Ele falou, salve mestre. No livro chama vermelha e preta. Lá você fala que na sua família não se serve banana para Exu, por motivos de desrespeito antigo aos negros. Mas vi vários filhos seu servindo. Não, filho meu servindo não, não existe. Eles, é, o que eles podem ver às vezes as pessoas que estão Aliadas ao nosso trabalho fazendo isso. Uhum. Dentro dos templos da 49, não se serve banana para Então, tá respondida aí a ah. ao, ao Bomai. É, posso ler mais uma aqui, Felipe? Lógico. Então, vamos selecionar aqui, ó. E Deixa eu ver. vou até falar ah, por quê. Porque, uhum. tá? porque uma das coisas, quando eles chegavam engaiolados ali no, no, nos portos do Brasil, que os caras davam ali de monte para eles era banana. Ele jogava a banana, tá? Eles achavam que o, que o, que o, que o comportamento do, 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 dos negros com fome Sim. ao comer banana era muito similar ao comportamento dos macacos que eles viam no mato. É igual o guia, né? Se fala, né? As pessoas chamam, chamam os fios de conta de guia. Eu até coloquei uma postagem esses dias atrás. É, eles colocavam os negros é, com uma forquilha na frente e outra atrás e amarravam os pescoços. Pesco o pescoço deles uhum. para eles poderiam dar em fila indiana e o primeiro vinha com uma corda, né? E eles falavam que ali era a guia, Caraca. tá entendendo? Que era uhum. a guia do, do negro. E quando eles colocavam os colares tradicionais do povo, isso aí é. Eu li num livro, se não me engano, um livro eu não era, ele era relacionado à religião. Na verdade, eles diziam que quando o, o, os, os caras estavam com os fios. Ele sala vai, receber já é o boi de guia. Caraca, velho. Então, tipo assim, é uma tradição que ela existe até hoje, mas que ninguém nunca parou pra pensar. Por que, que chama guia? Porque ela não tá guiando ninguém. Deus, pra você guiar, pessoa. Entendeu? Entendi. Tem uma pergunta que vai lá em cima, lá em cima do Elvis. Você, então, já deixar claro, tá aberto a pergunta do chat. Agora a gente vai estar começando a ler mais perguntas do chat. Então, manda a sua pergunta aí. Se você mandar o superchat, fique em destaque a partir de 5 reais. Ao lado do botão inscreva-se aí do YouTube tem o Seja Membro, teu nome, fica em, teu nome vai ficar verdinho aqui. Sempre que você estiver mandando sua pergunta, em qualquer conversa, em qualquer podcast que a gente vai fazendo aqui, e você ainda tem acesso a conteúdos exclusivos, como lives, vlogs e muito mais, a partir de e 4,99 por mês, gente. É muito barato, muito barato mesmo. É o preço de um maço de eight. Tem pouco ah. membro hoje, né? Tem, tem, tem pouco, pouco membro. Chat, tem uma, Vamos ajudar tem, aí, um, né? tem um que se tornou um membro hoje aqui. Não Não, né? Foi um dos primeiros. O Elvis é tinha o que você poderia falar sobre os Vultos da Kimbanda. Foi um dos, das primeiras aí, mano. Vultos? É. Na verdade, o vulto ele é considerado uma espécie de uma linguagem bem bem fácil da pessoa compreender uma espécie de pré-assentamento. É, nós entendemos que para a pessoa ter um assentamento, ela precisa entender o que, que é o espírito que está ali. E às vezes os assentamentos, quando eles são muito complexos, eles eles carregam e descarregam energias que as pessoas às vezes não sabem lidar muito bem com isso. O vulto é uma forma que vai ser feito uma firmeza para esse espírito e voltando ele, ele ele pode ir aprendendo a lidar com esse espírito até o momento em que é, ele está pronto para aquela é receber aquela panela em ganga dele hum. de chu. Está respondido aí o, o Elvis, certo, Fefe? O Elvis está respondido, Elvis? É, tem uma pergunta aqui também do Rafael Proga. Teve outras pessoas que fizeram. Eu... Pode falar, Bruno. Eu quero ler uma da Rose aqui, que foi uma, uma das primeiras também, junto com a do Elvis lá, que, que é um assunto até interessante aqui. Ela pergunta assim: se você, é, se você acredita que você pode virar Exu quando desencarnar? Esse é o objetivo do Quimandeiro, a pós-morte? É Olha, mandar. na verdade, assim, Exu é uma máscara, né? Nós não sabemos se é quando a gente. Partir desse mundo, essa máscara ainda vai estar tá em vigência? Uhum. Ou se outras máscaras elas vão estar tá sendo necessárias para o trabalho? Né? Eu gostaria sim de receber a libertação e as gnoses mágicas que um eixo tem, uhum. mas eu não sei se essa máscara ainda vai ser a necessária para o sistema quando eu partir, né? Desse momento é porque já viu pessoas aqui que disseram que podem escolher, né? Se se, se de, tornam chuva é, um né, ou... querem não quer querem, querem para não reencarnar aqui é, no... então né? a ideia da encarnação é uma ideia que até está escrito no, num dos meus livros a reencarnação ela é como se fosse um sistema automático de montagem de carro saca a esteira uhum. uma é. linha de produção ali. uma linha de produção exatamente e ela não tem todo esse romance que existe todo né, todo todo esse, todo esse, esse romantismo você imagina que assim, para um criador ele manter uma criação do tamanho dessa daqui, para uma energia criadora, você precisa, você imagina o, o tanto de energia que tem que ser emanado para ela para ela poder Sim. captar existe. isso aí. Então tipo assim, ele precisa de pilhas. É que existe o proc... conceito meio matrix assim de Sim. eu falar isso para vocês. Aham. saca? É, é, é que a gente está tá emanando energia para carregar eles lá, exatamente né? então assim ele depende muito dessa dessa dessas formas de manipulação por isso que às vezes cai uma grande igreja e levanta-se uma outra sim, porque sim. aquela grande igreja já não tava emanando, ela perdeu o espaço lá. entendeu é tipo caiu o joão de deus mas entrou outros outro cara x caiu era, cai uma igreja é, os, cai uma, sobe ah, outra. Ó, os caras falam tipo, milhares de, de processos do Valdomiro Santiago, mas o cara continua. Continua ali, né? é, pote, entendeu? É que a, a, a sociedade em si, o ser humano, a gente a, se preocupa muito com o que vai acontecer depois, né? E às vezes deixa de, de se preocupar e vê o que aqui, né? Tem que ser melhor aqui, né? Claro. Às vezes nem importa o que, que vai acontecer depois, né? Pode ser que não aconteça nada, pode ser lá. sei que você tem. As sua, suas tradições, a sua, a sua, o seu pensamento, mas sei lá, eu, eu cogito que pode ser que tenha um, uma outra vida lá e pode ser que não tenha. Então eu acho que é mais importante você ser melhor aqui, né é, você, você tentar agregar ali o conhecimento aqui, fazer o bem para as é. pessoas que estão ao seu redor aqui. Não, né? Eu acho que a única coisa que você pode levar dessa terra é conhecimento. Verdade. Sabe por quê? Porque o seu corpo espiritual é, Ele vai levar isso com você. É, dinheiro, ouro, joias, carros, é tudo uma delícia de você ter. Dinheiro não é ruim. Quem não. disse que o dinheiro é ruim? Dinheiro não é ruim. Você está entendendo? O ruim é o que o dinheiro... Da forma que o dinheiro ilude as pessoas. A manipulação de poder pelo é, dinheiro. Isso aí é que é ruim. Mas o dinheiro é muito bom. Né? Você poder usufruir do, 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 dos benefícios que o sistema lhe oferece. Né? É, o que você não pode deixar o dinheiro te manipular ao ponto de você fazer deixar de fazer as coisas corretas, né, que você, ou pelo menos que tá, estão que na sua régua moral, que onde você se ferra na história toda, você tem uma régua, tá? Essa régua ela determina até onde você aceita certas coisas, até onde você não aceita. Onde você se ferra? Quando você começa a sair, escapar dessa régua aí, é esse é o momento que o cara cai. Quando ele começa a querer entortar o que ele mesmo acredita ser verdade. Uhum. Então beleza, eu vou te falar isso com, com, com propriedade, porque por exemplo assim, ayahuasca, tá? Eu, eu já participei de centenas de trabalhos de ayahuasca já, inclusive é, é uma, é uma, uma foi, foi uma dos motivos da nossa busca na floresta amazônica. É, eu já acompanhei trabalho de um cara. <laughs> Que tinha tipo oito homicídios nas costas. E ele tava lá deitadinho na esteira, sorrindo, vendo coisas maravilhosas. E uma tiazinha do lado, que era trabalhadora, professora de escola de crianças deficientes. Mano, a mulher só faltava morrer de tanto que ela tava vomitando e se torcendo ali na esteira. Então, assim, o que que mostra pra gente? Que a, a, o, o aspecto, o maior, maior aspecto punitivo do ser humano. Ele está na própria mente. Se a mente dele é, acredita que o que ele está fazendo é errado, vem a lei de, de retorno, que eles tanto falam, né? que é a, a, a regra moral. Se o cara não acreditar que ele está errado, ele não vai ele não vai ser pu, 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 tipo, punido por, por, por isso. É diferente da lei de ação e reação. Se eu der um soco na parede e a parede for, for dura, ele vai quebrar minha mão. Uhum. Se eu for brigar com você e você for bom de briga, eu vou tomar um cacete. É diferente da lei de ação de reação. A lei, a lei do retorno que as, que as pessoas falam ela é muito moral. Então, as pessoas caem muito nessa história por, por conta disso. Porque elas querem fazer uma elasticidade naquilo que elas acreditam que é que é correto. Sim. É, quantas pessoas lá... Não... Poxa, não vão querer fazer um trabalho para ter uma promoção no emprego e não se dão conta que outra vai perder o emprego para ela ser promovida. Mas ela nem pensa nisso, nem Só chegou a... Então, nesse, ca... <laughs> nesse caso aí, tipo assim, tudo bem. Okay. É, okay. Tá, okay. É, tá ok. Tá ok. Tá entendendo? Por quê? Porque ela tem. Ela não... Não, te... não vai tem... levar a culpa Não vai levar a culpa daquilo. Nem ela, nem. Cara, nós estamos num mundo de predadores. Cara, você já viu algum coelho tomar é. água do lado de uma onça? Não, mas, mas, mas sabe? É muito entendendo? engraçado o seguinte, tem até um relato que uma vez eu vi num. Acho que foi no Facebook, eu não sei. Uma menina falando que. Esse, esse é um exemplo muito bom. Nossa, ela fez um pedido, era, sei lá, meia-noite e meia, -noite, meia no, nesses deliveries aí, né? É, aplicativo de entrega. E tava muito frio, muito, muito frio e o motoboy foi entregar para ela e ela achou um absurdo ele tá trabalhando <laughs> naquele, naquele estado tal, tal, tal. Pera um pouquinho, porra <laughs> Não pega porra. porra do pedido <laughs> Não sabia certo. que ia vir assim. Você achou, achou que os você achou? achou que eu botar o quê? a porra de um do um cachorro da patrulha canina? Um drone? Pra de um drone do pets? Eu não sei. Um drone, ou oh, um drone, ou um drone. O tá pensaria em emprestar a Alicade dele com um ar quente ah, tipo, pro cara elevar. Teletransporte. Pista, então, assim, óbvio, existe como você disse, a, rea, a ação e a reação, é pô. Verdade. Não, pô. mas é sério isso daí. Mas é tem muita gente que acalenta ali o coração dela fazendo um bem, por exemplo, o cara vai lá e Sabe que o cara recebe um, um dinheiro ínfimo ali pelo trampo que ele tá fazendo ali Dá pra se sujeitar. Mas e vai lá desculpa. e fala assim: Ó, oh, vou te dar dois reais ali pra. Mas não é pra dar, porque ele tá agradando o cara. É pra calentar o coração dela ali, a culpa que ela tá levando ali. Fala assim: não, eu pedi, mas pô, eu dei dois reais ali pro cara ali. Então... Mas às vezes também <laughs> é, mas, mas, as vezes, é, é. mas assim, né, sobre a óptica, ó, óptica que Bandeira da história, é assim: ó. É, às vezes você faz um, um, uma. uma... Um ato desse, assim, ó, pra tirar um pouco os olhos dos perseguidores de cima de você. Então, tipo assim, eu vou te ajudar, aí deixam de me olhar e olham pro outro. Tá entendendo? Ah, tipo, esse aí tá. Você tá, tá, foge do. Você foge do olhar do, olhar, do sistema, é. entende? é Às vezes existe, tá, tá automatizado na mente da pessoa e a pessoa nem se liga que ela tá fazendo isso. Não é a maioria do Essa se falsa é. sensação de que de, de livrar a culpa é na verdade é, é, é inconsciente até. Né? É, é, é. Às vezes a gente faz isso conscientemente Sim. até. Tem, tem muita gente aqui mesmo. tanto se você conhece o trabalho do Enganga Balido e o que você acha dele? Do Tata Balido. É, do Balido. Do conheço mas também, né? ele. Ele é um cara que está muitos anos no mercado, né? Eu não posso falar para você como é que está o trabalho dele hoje porque eu não acompanho. Assim, eu não vou na casa dele nem nada, mas é um cara que ok. Já tá muito tempo já trabalhando também. Entendi. Tem mensagem é, Jorge Flores aí. Jorge Flores, pode ler, Bruno. É, o Jorge Flores mandou um superchat. Muito obrigado, Jorge. Sempre tá ajudando a gente aqui, sempre na audiência, sempre ajudando financeiramente aí. Okay, muito bem, obrigado, Jorge. Permaneça com a gente aí. Hein? Ele falou assim: Meu querido mestre Danilo, você é simplesmente necessário com toda essa bagagem histórica e espiritual. Você é um farol neste mar de ilusões. Honra dividir uma palestra com alguém de sua envergadura. Fazendo um elogio aí o nosso. Querido Danilo aí. Pô, é minha, cara. Danilo. O Jorge Flores é foda também. Não, sensacional. Falta, tá, falta vem aqui, pô. Cara, consegui ler sem errar. Muita gente pergunta aqui sobre Exu... <laughs> tá perguntando aqui, ó. Mais uma aqui, é do Rafael Prover, não. Sobre Exu Lúcifer, é... quem é, como é que é, como é que você enxerga dentro da Kimbanda que você segue, né? Sim. Porque... Acho que foi o próprio Balido falou aqui que muita gente fala que ah, aqui mano, o Lúcifer incorporou. E que Lúcifer não incorpora em ninguém. Não, Lúcifer não incorpora em ninguém. É, né? e... Lúcifer não. Como, como que você é, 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 vamos, vamos lá, eu vou dar uma explicação que vai servir para todos. Tá. tá? É, esses nomes infernais, eles chegaram no Brasil de duas maneiras. A primeira maneira foi através da cristianização do próprio povo africano que já chegou aqui, uhum. sabe? sabe já, já, já sabiam dos nomes infernais porque foram cristianizados, uhum. né? Eles inclusive eram batizados com nomes cristãos para poder chegar em terra brasileira. Então, isso Sim. é fato, né? Eles eram capturados por aldeias africanas e eram levados para os portos onde os portugueses buscavam eles e levavam para as outras pras terras brasileiras. Mas é, o, a segunda o segundo, a segunda maneira uhum. vieram através das bruxas ibéricas que já faziam trabalhos onde mesclavam conhecimentos da Igreja Católica com crendices é, históricas e populares ali da, de Portugal e Espanha e dentro disso existem ah, os conjuros e, e, e invocações e enfim onde os nomes infernais eram falados mas o principal Veículo dos nomes infernais para dentro das terras brasileiras foi a Igreja Católica. Porque o que, que acontece? Os jesuítas eles vieram evangelizar uhum. e eles precisavam falar que os deuses, os deuses que eram do, dos, dos indígenas eram demônios. Então nós temos por exemplo Andirá, o Deus morcego. Tá? Nossa. Asas de morcego é o satã. Sim. Ah, nós temos jurupari que é a grande serpente dos rios. Leviatã. É ah, nós temos é, é, anhangá, o caçador, o, o, o que se tem o, o chifru do caçador. Caipora e outros deuses, né? É, o que, que acontece? Esses deuses eles foram, eles foram sendo demonizados pela igreja não só eles como os deuses africanos também foram demonizados porque se você chegar para um pastor aí falar qualquer nome de orixá ele vai falar isso é demônio é encosto qualquer coisa desse tipo aí tá? mas a igreja católica ela veio com os grimórios ela veio com os livros para cá e aí esses nomes eles se difundiram então quando existiam os pontos de resistência tá uhum. vamos colocar assim no meio do mato, no meio da floresta Um trabalho feito ali E tipo, ocorreu a incorporação Porque a incorporação, ela, ela pode ocorrer Ela já ocorria em várias, em várias tradições africanas Assim como também ocorre esses transes dentro de aldeias A gente já cansou de ver os transes De pajés em trans e tudo isso Não é igual a incorporação que a gente vê num terreiro Mas, tipo, ocorre esses nomes infernais eles acabaram sendo alcunhas tipo assim ah quando vem esse espírito na matéria do cara os nossos inimigos ficam longe da gente tranca ruas né ah é, é, quando vem esse espírito ele manda muito no terreiro ah isso é o Lucifere, que é o rei dos demônios uhum. entendeu então assim esses nomes na verdade eles foram sendo adaptados no território brasileiro né, e através das culturas, e muito porque os próprios jesuítas davam as armas né para que as resistências indígenas que ocorreram, resistências indígenas uh, e, e africanas e, e, e europeias também, da, da, das bruxarias, elas pudessem nomear os Exus. Agora, dizer que Lúcifer incorpora é a mesma coisa que quando eu comecei a falar de maioral, tem cara aqui no Brasil que diz que é o único que incorpora maioral no mundo. Hum. E na verdade. Que ele incorpora uma vez por ano maioral no mundo. Oxi, Aí eu mano. falo assim, porra. <laughs> uma vez por ano só porra. Como é que você incorpora um conceito, né? <laughs> tipo... Né? Aliás, a gente já viu gente que fala que incorpora a gente viva. O cara tá vivo, eu incorpora o cara que tá vivo. É porque, assim, é uma coisa até interessante mesmo isso pensar, porque... É, vamos supor amanhã duas horas da tarde a gente vai estar aqui com o Wagner Borges hum. e ele fala sobre projeção astral na projeção astral você sai como se fosse em espírito né? para o mundo astral se você está em espírito você, você não pode incorporar por quê por causa do, do cordão Eu vou perguntar para ele amanhã isso até para ver qual que é a visão dele também não relação... na verdade assim Lúcifer se a gente for estudar a palavra Lúcifer né? Ela, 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 na verdade, ela é um, um adjetivo. Uhum. Ela é uma corrupção bíblica. Isso aí foi todo um. um, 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 um a, a, a Bíblia que foi traduzida da, a, a, da Vulgata, né? Que é, a, a Septuaginta, que é, que é a grega, e a Vulgata, que é a, a, a Bíblia em, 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 em hebraico. É isso? Aramaico? Ah, é, seria com a mais antiga, mas tipo, em hebraico seria vulgata, em grego a gente. É, a palavra portador da luz acabou se tornando Lucifer. Entendeu? Então, assim, o que, que acontece? Quando essa Bíblia foi traduzida para o português, Lucifer ele já deixou de ser um, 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 um adjetivo. Ele não era mais o portador da luz, porque tem versículos da própria Bíblia onde Jesus é chamado de, de portador da luz. Entendeu? Então assim, a, a história de Lucifer, como ele foi demonizado, como isso... A igreja precisava desses desses desses, desses seres. Se você pegar o Satã bíblico, você vai ver características de Shiva, de Pan... Né? De, de, de vários deuses que foram colocados na argamassa satânica. A igreja precisou desses seres. Então, ela, ela demonizou. Você disse que ela precisou da forma para um ser. Ela precisou criar esses seres para poder é, fazer a política do medo. Mas você acha que, de fato, então não exista... Não. Ser... Eu, ah, tá. eu, eu, eu acho que, de fato, existe uma egrégora depois de tanto tempo. E que existe... Essa força existe. Uhum. tá entendendo? Mas não é uma força que... Como uma alma não humana entra num corpo humano? Se a incorporação, na verdade, uhum. o que, que ela é a incorporação? É o compartilhamento de matéria. A gente vai falar de física agora. Eu e você e você. Vamos falar de física. Dois corpos ocupam o mesmo espaço? Não. Não. Então como é que você vai incorporar alguma coisa que não é compatível com o com, com, com seu espaço? Mas esse ponto ele não é não é algo sólido ali né? não é algo não é, algo, é seria um ele tem um, um que empurrar teu corpo ele tem que incorporar ele tem que empurrar teu teu, teu corpo astral que está dentro do teu corpo físico ele empurra o perispírito ele ele, ele vai ter que empurrar para poder encaixar e acoplar e aí que vem os níveis de incorporação hum. no começo o cara está super concentrando o que ele está fazendo que a grande maioria é, é, é que você vai por aí o cara está consciente depois ele vai para um estado subconsciente onde ele já começa a chegar mais perto da área central cerebral até o momento que é o depois de muito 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 muitos exercícios muitas obrigações espirituais ele consegue dar aquela apagada porque o espírito consegue alcançar a região mediana do cérebro e aí consegue colocar a plenitude das palavras. Mas como é que você vai colocar uma egrégora compartilhada dentro do seu corpo físico? É impossível. Eu incorpora o lucifere. Isso é mentira. Entendeu? Tipo, é a mesma coisa falar, eu incorporo meu zebu, mentira. Agora, incorpora o chu, o é verdade. Seria como eu dizer, eu estou incorporando. Jesus. O, é, Jesus ali. estou ah? tô, tô incorporando. O, o cristianismo, porque ali é uma ideia do. do Meu, é, é, não, é o não, cara não. O cara que é. fala que incorpora Lucifer é o mesmo cara que fala que incorpora Jesus. Uhum. Você tá entendendo? Por, por condições de egrégora. Uhum. Tipo, por grandeza de egrégora. Uhum. É, a mesma, é a mesma, por exemplo, você acreditaria num cara que, fala que chega aqui, no, aqui na sua frente, Fechar seus olhos e faça isso assim, aqui é o Jesus que está falando com você? Não. Não ia, não ia. Você tá entendendo? Não ia. Então existem absurdos que são tipo. Aí é que mora a história. O cara que diz que incorpora Lucifer, ele pode tirar mais dinheiro do que eu que trabalho com, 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 com Pantera Negra. Do que ela que trabalha com a Dama da Noite. Entende? Ele, pô, ele não se é Lucifer. Tá né? do, do, o rei, sabe, do inferno. Interbeuzebu, tá. o príncipe. Ela tá faz um martis de... aí. Tá até uma pergunta. A Cláudia Barreto falou de incorporação e possessão, né? As explicações que a gente já recebeu aqui, que a incorporação é algo que a pessoa que vai receber ali, é um, no caso seria um médium ou não, até. É o que ela tá meio que permitindo. Ela deixa acontecer. A possessão é quando é tomado. Mesmo é tá a, a, na incorporação. a diferença a diferença da, da incorporação e da possessão é que a incorporação ela é aquele conceito que nós estamos falando dois corpos não ocupam o mesmo espaço então teu corpo astral é empurrado para outro corpo astral compartilhar e poder usar das suas palavras a possessão é simplesmente no momento em que a pessoa está deslocada do corpo dela por exemplo você crê em viagem astral por exemplo Sim, acho que pode ser que exista. Sim. Sabe? Tipo, de você estar tá dormindo e você sim. fazer uma. Um, um, Transcender, vamos dizer o, assim. A possessão seria pe pegar teu espírito nesse ponto de deslocamento e entrar no teu corpo. Isso de fato acontece? Então, existem relatos históricos, mas eu nunca presenciei. A igreja tem pilhas e pilhas dizendo que, por exemplo, o Beuzebu é o campeão mundial. De, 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 de exorcismo ele de, de, de exorcismo ele junto com o espírito de Judas de Judas Iscariotes de, dos exorcismos a igreja tem milhares de pilhas sobre isso sobre falando sobre sobre isso aí eu nunca presenciei uma possessão mas é, a possessão ela seria tipo assim a, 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 o espírito vai embora a pessoa morreu não é porque ela toma o lugar do espírito dela. Não, ela como, ela é vai, como é que vai... Se o espírito dela, que é programado pra ter o, o, os pontos energéticos dele ligados ao coração, ao fígado, ao rim, à circulação sanguínea, tudo isso aí, tá tudo tá acontecendo ali no corpo dela. Se, se o cara acontece uma posse com ele, acabou essas funções. Cortou ali. Cortou. Ela tá viva Já ali. Já se cortando tá um fiozinho. Né? Exatamente. Então, assim, eu creio que essas possessões é, elas podem ter um, um exorcismo ok, mas a igreja já relatou. A própria igreja já relatou cem, várias e várias centenas de mortes em momentos de possessão. Isso tem documentos da própria igreja. É que são tabus hoje que você não vê com tanta frequência, né? É, porque a igreja segurou muita onda com esse negócio de, de, de exorcismo, né? É, é, o, que, assim. o que a gente entende é a, a possessão ali, o exorcismo que a gente vê no cinema, né? Mas então, quando, quando começou a, a, na década de 60, se não me engano, nos Estados Unidos, quando eles começaram com filmes de terror, tipo, os filmes de terror mais, é mais brutais, assim, tipo, antes ainda do poltergeist, assim, tipo, a possess... que falava de possessão, nos Estados Unidos teve vários casos relatados de... de, de Surtos coletivos, de, sabe, de, de escolas que foram tomadas por posses demoníacas, de Caraca. pessoas que, que tiveram. Nunca se formou tanto um exorcista no Vaticano quanto na década de 60, cara. Qual é a, a experiência, qual, quais experiências você já teve com pessoas que usavam ali do animismo para achar que estavam incorporadas ou possuídas? Cara, o animismo sempre é a pior experiência que existe, né? O animismo é sempre a pior experiência. O pior é que existe o animismo consciente, né? Isso é, é o mais triste. É porque, às vezes, a pessoa é no afã de querer ser um super médium e atender a, a, as pessoas e querer chamar atenção. Porque tem muita gente que é assim: ela é um nada no mundo material. Uhum. Sabe? Ela não consegue se destacar em absolutamente nada. Porque, ela, às vezes, ela nem tem força de vontade de, de, de evoluir mas dentro do terreiro ela quer ser a A, a pessoa que mais chama atenção é, então a ela de uma tem uma identidade então assim ela usa muito do animismo consciente eu já tive experiências horríveis assim com, com o animismo principalmente antes de eu, de, eu, de, eu, de eu ter a formação que eu tenho quando eu acompanhava a minha mãe eu vi várias mentiras sendo contadas para meu pai para minha mãe, várias sabe uma vez colocar em Berlinda, a fidelidade da minha mãe e, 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 e quase ocorreu um, um, um homicídio na minha, minha família exatamente os é. perigos aí que, né é exatamente entendeu tipo, tem que ter responsabilidade para mexer com... cara ó o, o animismo uhum. ele é ridículo assim como o, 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 o animismo tem a, a marmotagem, que é tipo é pior que o animismo que é o fingir que está incorporado não é acreditar uhum. que está incorporado é fingir que está incorporado esse cara é pior ainda que você chega na casa dele ele vai fingir ele é um cara que ele devia trabalhar na Globo porque ele sabe o que ele está fazendo ele faz é leitura né? fria ele analisa antes é todo um... então eu acho que essa história da entrada do PNL PNL de, de conceitos mais abertos de psicologia de de você entender sobre sobre o comportamento gestual a das pessoas, corporal ali, né? Né? É, ele colaborou muito para a criação de certos monstros que nós temos hoje aí na espiritualidade. Antes da gente então continuar e seguir, vamos falar sobre os mistérios de Zé aqui agora é o ou... quem no banheiro lá. Não, não, tá tranquilo. Vamos lá. Pode começar a falar aqui o André. Então é isso aí, gente. Galera, lançamento exclusivo baralho os mistérios de... Tá sem áudio? Desde que horas tá sem áudio, gente? Não, não, não. Acho que é 10 minutos. Ou oh, 10 minutos não, 5 minutos. 5 minutos é muito. É o, o cartão do vídeo, pô, da propaganda. Não entendi. Ah, não, é o vídeo do... tira, tira o vídeo e volta Só o Felipe. Cadê o Gazel? Tá aí? Tá lá embaixo. Tira o, tira o vídeo e coloca só o Felipe. Vamos lá, vamos vo voto. Tem que falar de novo? Fala do zero? Sem o um vídeo, sem o um vídeo da propaganda, Fala só o Felipe. Ah, tá. Então vamos falar do zero aí. Galera, lançamento exclusivo Os Mistérios de Zé Pilintra, É um deck aí com 36 cartas plastificadas, frente e verso, ilustrações novas e modernas, feitos 100% no Brasil, com papel nacional e totalmente em português, tá? Os, as cartas têm um sistema de, de elementos para complementar a sua leitura, né? Que é ar, ar, fogo, terra e água. Tem um manualzinho aqui. É... Em tamanho revista, tá com 24 páginas totalmente coloridas e ilustradas. Na revista tem o significado das 36 cartas, exemplos de jogadas, significado dos elementos e até a consagração do baralho. Tudo isso para você aumentar o elo de ligação com o mistério Zé Pilintra, Tá. O preço exclusivo na parceria tá no chat. Já coloquei o link com isso na podcast é de R$ 59,99. Com entrega rápida e direta feita pelo Mercado Livre, tá bom. Então tem aí o link de compra direto do Baralho e também tem o link do curso Maria Padilha, tá? Para quem tiver interesse em aprender a ler aí o, o o tarô de Maria Padilha, também conhecer mais os mistérios de Maria Padilha, tem o link do curso Maria Padilha que também tá aí no nosso chat www.cursomariapadilha.com.br Usando o cupom INE você tem 30% de desconto. E você que fizer um PIX hoje, hoje, de qualquer valor, no número. anota aí agora, vou dar um tempo pra você anotar. Porque você vai estar concorrendo a um curso Maria Padilha. Vou dar um tempo para você pôr aí no papelzinho, anotar ou mirar teu celular no QR Code. 11, a chave PIX, 11 97764 7222, 11 977 7222, o beneficiário é Felipe. Você que fizer um pique de qualquer valor, vai estar tá concorrendo a algum curso dos mistérios aí de Maria Padilha um curso de Maria Padilha para o pessoal conhecer mais o pessoal ter uma, uma ideia melhor aí sobre é, Maria Padilha. Então, enfim, tá, vamos tá lá. Pode, tá pode. É... WhatsApp. Então você faz o Pix aí nesse nesse número 11977647222, mira ou mira aí o celular no QR Code aí que tá na tela e a gente consegue bater um papo legal aí e também sortear esse esse curso para vocês, tá? Você que tiver interesse no baralho 11958338585, 11958338585 e o Caminhos de Luz aí, uh, mano, um abraço. Ó. Oi? Eles comentaram aí agora. Curso para quem for cierteado aí, quem ganhar aí o curso com duração mais de três, mais de três horas de curso aí. São mais e lembrando três, que é a última 15. ganhadora aqui fez um pix de cinco reais saiu Foi, e saiu com o curso aí. Saiu com o curso. Então, qualquer valor que você fizer, você vai estar tá concorrendo ao curso aí é, de Maria Padilha, tá bom? Um abraço pro pessoal do Caminho de Luz, artigos religiosos, pro Edson, pra Leti, pro pessoal aí, Bruno. É, o pessoal tava pedindo uhum. pra você falar mais um pouquinho sobre o Exu Pantera Negra aí, Daniel. Caramba! Falar sobre Pantera Negra é, é, uma, é uma coisa que me emociona muito. <laughs> né? Porque quando eu incorporei a primeira vez esse Exu, eu não sabia do que se tratava. Sim. Eu não sabia o que era. O meu, o meu mestre iniciador, tanto o meu mestre quanto o meu padrinho iniciador, não conheciam o exu pantera negra era desconhecido de todos era né? desconhecido por eles ainda e e assim ele vinha numa força muito grande e ele é, usava os urros muito fortes então ele acabava com a minha, minha, minha com, né? com a minha voz e tal e, e eu levei mais ou menos uns dois anos para ele poder falar sim e depois de dois anos que ele conseguiu falar ele levou mais uns dois anos para aprender a pessoa se comunicar com ele Caramba. é porque ele vinha falando na língua nativa sim uhum. e até que foi ok o seu pantera negra é um eixo da floresta tá é um xuxu uhum. ele não acabou é com que Bandeiro, é, isso fica bem, bem que fique bem explícito para as pessoas caboclo que é uma coisa Exu das matas é outra Sim. tá ele não é caboclo que bandeiro ele é realmente de uma duma, é, duma etnia e eu e a Priscila tivemos o, a Priscila está aqui do meu lado nós tivemos a honra de levá-lo ele dentro da aldeia e chamá-lo ele dentro da OCA, da Casa de Oração, né? Do cupichal na verdade, não é OCA. cupichal Dentro do cupichal E ele vir em terra e conversar com o pajé na língua. Poxa, que isso a gente é tem isso registrado. Né, a gente tem isso registrado. Então, assim... É para mim foi um, um grande, um grande, uma grande revelação porque ele é um eixo muito bruto mas ao mesmo tempo ele é, ele é um grande direcionador e ele assim em termos apesar de você ver o nome Pantera Negra você achar que é um eixo que é bravo demais e tal não, ele não é ele não não é ele não tem essa característica ele é um eixo até que muito tolerante é, eu tenho muito mais medo assim entre aspas da senhora Pombagira do que do senhor Chupantera Negra. É, Para mim ela é muito mais perigosa. É. é, sim, isso aí com certeza absoluta. O, o senhor Pantera Negra ele trabalha na linha de abertura de caminhos, ele trabalha na linha de cura, ele trabalha ensinando as pessoas as bandingas e feitiços. Ele é um, ele é um, ele é um, ele é um Exu que ele que começou a corrente 49 né, porque ele começou a agregar as pessoas então ele não era um anjo que desagregava as pessoas ele sempre deu muitas oportunidades para as pessoas então isso sempre foi um trabalho muito lindo dele eu só tenho a agradecer o Chico Pantera Negra se eu estou vivo hoje é porque ele teve comigo ele teve nos piores momentos comigo é, eu vou relatar para vocês assim um momento de desespero com, com é um belo dia eu tava eu passando, depois de, de muito tempo que eu tava já encarcerado, eu, eu precisava de uma vela pra acender, eu precisava e eu tava no local onde não tinha nada disso. E aí passou um cara que ele costurava bola, aí ele fez uma massa assim com a cera da bola, cortou um pedaço da, da, do, da linha do de bola lá. e jogou isso pra mim dentro da sala e falou: Aí Danilo, reza pro seu diabo aí. Caraca. Eu falei: Pô, beleza, cara, tá ligado? Aí eu peguei a, a, a serinha da bola, modelei a velhinha, acendi, pus lá pro meu diabo e tal, e, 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 e aí eu, eu, eu queria cortar meu dedo ou alguma coisa para poder linkar aquilo com um pouco mais de força, eu peguei um pedaço de ladrilho, brau, entendeu? E pus lá, e eu rezei com tanta fé, tanta fé, tanta fé, que dois meses depois eu tava em liberdade. Então assim, é, para mim a, a história da minha vida não não existiria, ela não existiria se não fosse o seu Pantera Negra. O seu Pantera Negra previu a vinda do Leonardo é, antes de, antes mesmo de, de acontecer. Antes de planejar. É, que... Até porque eu tenho exames que eu não posso, eu não tenho contagem suficiente de. de, de, de é, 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 pe... não a gente fez o teste genético claro. <risos> <risos> é, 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 a gente fez o teste tudo mas assim foi um presente que ele deu pra gente foi assim foi, foi o, o, o amadurecimento forçado uhum. que, que rolou que é, chegou aí então. então ele é um Exu que ele tem essas características ele é um, ele é um a, a abertura de caminho dele é diferenciada. Ele abre o caminho de forma diferenciada. Às vezes ele te dá. É, eu vou dar um exemplo. Uhum. A gente não tinha casa própria. eu já tinha todas as minhas obrigações e tal. Aí ele chegou assim, para a Priscila pediu para ele uma casa própria. Ele falou assim pra ele: Pois, senhor Patera, eu queria uma casa própria, mas eu queria uma casa grande, com as árvores pro senhor e tal. Aí ele olhou para ela e falou assim: É mesmo? Você quer? Quero. Tá bom. Quando a gente foi pro Acre. Puta, mano. Ele deu a casa para ela lá no meio da floresta. Era isso que você tomava, Cara, são 97 <laughs> mil metros quadrados de área que a gente tem lá, cara. E que tá. Não, é realmente. É, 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 até, é até a resposta coisa. da pergunta que eu ia fazer. São Ou dois quilômetros. São é... dois quilômetros de fundo. Na verdade, eu fui pro Acre. É, em busca já nessa de, intenção já em ó. busca de respostas espirituais né? aí falou, você falou encontrou essas respostas é isso que Danilo. as respostas estavam lá elas estavam aqui cara eu é que não conseguia ver eu precisei ir para lá passar por um monte de coisa para olhar para cá de volta e ver que as respostas estavam aqui é, às vezes a gente pensa que as respostas elas estão longe da gente que a gente precisa ir para algum lugar distante e tal mas eu, eu posso dizer para vocês que o período do acre ele foi 100% produtivo foi, foi, foi 100% produtivo Porque é, é é No isso? caminho de Exu Exu é, ele tem nome Que é título Exu É o um, é um, é um título dele uhum. né? E ele tem uma alcunha Ou seja Um, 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 um tranca rua tal, E ele pertence a um reino E as pessoas Elas acham que esse reino É o lugar de poder delas isso, isso aí é, é, é surreal. As pessoas pensam assim, não, Esse é o lugar de poder delas, é o lugar onde elas vão encontrar o poder. E aí a pessoa não entende que o reino ele representa justamente o lugar aonde você pode se perder. É a sua fraqueza. Então o exu ele é ele é calculado para não deixar você cair. Aonde você tem os seus pontos de fraqueza. No meu caso, a mata foi a coragem, a força de vontade, a força de esperação. Porque aqui em São Paulo você quer carregar uhum. a madeira, você contrata um cara, o cara compra. Com você, lá, você lá no Acre, não, cara. Eu estourei três hérnias de disco carregando cimento, descendo o cimento do, do, do barco para pra, pra, pra ir para o lugar, Sim. né? É, levantando tora. Fazer, entrando pro mato com facão, me deparando com onça, me deparando com suruco cúpico de jaca, entendeu? Tipo assim, eu, eu ganhei o direito de usar as presas da onça, porque eu, eu, eu tive sim, o entendi. enfrentamento do. do, do, do com sim, a natureza do, do, ali mesmo, com a natureza, motivo. entendeu? Então, tipo assim pra, no meu ponto de vista, só que hum. uh, esses testes eles nunca acabam. Então, de vez em quando, ele vai dar uma testada em você e vai ver se, então, vai ver se você está então, equilibrado. as pessoas veem assim: ah, eu faço parte do reino da encruzilhada. Meu eixo é o eixo das sete encruzilhadas. Ok. O número sete representa o quê? Que ele é um eixo dinâmico. Ele é rápido. Ele é conquistador. Hum. Ele está em vários lugares ao mesmo tempo. Tá? Não significa que ele saiba mais do que o eixo das encruzilhadas, uhum. significa que ele é mais dinâmico. É a característica Mas diferente. É né? A característica diferente. Agora, encruzilhada é o ponto de fraqueza do cara. É geralmente o cara que ele chega no lugar e não sabe para onde ele vai ir. A dúvida que ali tem para, do, que para que ele o consegue que para o cara, sabe? Então, assim... O da, dos pagamentos do Pantera que são sempre em folhas. Cara, outra coisa interessante para eu contar para vocês, assim, que é uma, uma, uma brincadeira. Hoje virou uma brincadeira. Uma mulher veio bem desesperada a conversar com o seu Pantera Negra porque as pessoas dizem que Exu na Kimbanda não faz atendimento. Na minha casa, eu acho fundamental, às vezes, a gente abrir a casa para as pessoas conversarem com Exu. Não é só toque e, e, e atabaque e, e tal. Não, porque eu aprendi com meu mestre que eu tinha uma disciplina com ele. Que todos os dias, das três horas da manhã, a gente acordava, lavava o rosto, covava o dente, colocava uma roupa limpa, acendia a, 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 a enganga e o meu mestre ia fazer as meditações e as orações. E era nesses momentos que ele incorporava e que a gente aprendia as coisas com ele. Então, o aprendizado na Quimbanda, ele não vem só do cara desincorporado. Ele vem com o cara incorporado porque o verdadeiro aprendizado vem do espírito e não da matéria. Então. Uh a gente, na nossa casa, a gente gosta de fazer isso, de, às vezes, pôr o eixo em terra para ensinar as pessoas o, o, o porquê das coisas, como fazer os feitiços, o que qual o tipo de energia que vai ali, naquilo ali. É, e o Sr. Pantera Negra veio atender uma moça que era conhecida da gente. E aí a moça saiu toda feliz. E aí, no dia seguinte, a moça... Não, dois dias ou três depois a moça veio, ela parou uma pickup na frente de casa e descarregou uns sacos assim, ó, velho. Uns sacos grandes assim de de lixo. Cheio de folha. Oxi. Aí deu para ah. deu para a gente falar, "Entrega pro seu Pantera aí." Caraca, mano. Aí seu pantera de noite tinha um outro, um outro, um outro uma outra situação, ele veio de noite na né, outra noite. Aí ele virou para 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 ele chamou a Priscila de senhorinha, né? Aí ele ah. falou assim, e aí, senhorinha? A senhora não gosta das notas verdes? Tá aqui, eu trouxe um monte para a senhora. Deu aquele Ué. saco com um monte de folha ah. de árvore para ah. ela. Ah. Pra ela. Ah. <laughs> tipo, tipo, ah. então assim, a característica do Exu, ela, ela é. O Exu ele não deixa de ser um trickster, né? Uhum. Ele é um trickster, ele é um. Ele é um ser que ele brinca com ele a... Ele brinca, prega peça ele mesmo. Ele prega né? peça. Meu. Não, não pensa, as pessoas pensam. Ah, meu show do cemitério, pô, ele é mais Não, cara, ele sempre vai ter esse, esse ar de trickster, né? Não tem jeito. É, é, por qual... isso que é bom ser objetivo, né? Quando que você tá. E, e qual que é a importância? A né? resposta <laughs> é: ela é 90% da pergunta. Você vai falar com o Exu, 90% do que você precisa tá no jeito que você vai perguntar. Se você perguntar de um jeito que ele pode escapar da pergunta e não te responder, ele vai fazer isso. E qual que é a importância, o Danilo, da terra de cemitério para os feitiços da Quimbana? Vamos lá. O cemitério é um lugar de decomposição. É, eu vou dizer de acordo com a minha tradição. Me diga um lugar onde não morreu alguma coisa. Ah, difícil, hein? Ah, difícil, né? Todos os lugares já morreu gente? Sim, já pô. morreu coisas. Existem, existem prédios aí que tem concentração de mortos assim por baixo por às vezes tão grande quanto cemitério uhum. é. então o seu Pantera ele disse que toda a terra ela é dos mortos porque já sempre morreu alguma coisa ali naquele lugar a terra de cemitério ela vem porque ela, ela é necessária para gente primeiro porque ali é onde se encontram os resquícios dos nossos antepassados segundo que ela é uma terra rica em lágrimas e alívios. Ela é uma, uma terra que ela pode ser manipulada tanto para coisas positivas quanto para coisas nocivas. Então ela é muito flexível no que diz respeito a isso. Então nos, ela para nós não é tabu a, a terra de cemitério. A gente não tem esse tabu com a terra de cemitério. O, o, o grande tabu que fala, ah, fala leva mal agouro maior isso mal aquilo cara é uma terra como qualquer outra porque se nasce grama é porque tem vida ah sim agora o corpo humano em decomposição ele solta substâncias tóxicas por isso que ele tem um tempo longo de decomposição até as pessoas poderem mexer o corpo humano na verdade é o que suja a terra né? agora a terra do cemitério é uma terra num, num campo sagrado que você pode extrair tanto o melhor quanto o pior dali, porque tem as duas polaridades bem afloradas ali. E como é que faz pra. pra é, é, quem geralmente trabalha com isso sabe, mas como é que você faz para acabar não levando uma, uma quiumba, alguma coisa do tipo? com você você fala obviamente que não só em cemitério você consegue achar isso né mas eu tô dentro do cemitério em si pela fama que ele tem ah, de vez em quando a gente torce para vir uma com a gente né para a gente usar lá depois lógico né? lógico né de vez em quando a gente até pesca né de vez em quando a gente vai fazer pescaria é... depois eu quero saber por que pescar quiomba é. É. <laughs> é. na verdade o que que acontece quando você sai do cemitério isso aí já é um fundamento como está escrito no livro, não é nenhum tabu eu explicar isso para vocês. É, quando a gente entra na nossa tradição, do lado de fora sempre fica seus Sete Porteiras, que é o grande dono de todos os portais que existem, que conectam os reinos da, da Kim Banda. E aí à direita e à esquerda nós temos Exu Caveira e Tata Caveira, que é o trono de onde vem toda a sabedoria. Mas do, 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 do polo positivo, né? Porque Tata mulambo ela vem do polo, do, do polo negativo feminino. E aí, o que que acontece? Quando você entra no cemitério, a gente sempre faz uma paga. Né? A gente nunca entra assim, tipo... Ah, vou entrar no cemitério e tal, de boa. Ah. Não, a gente sempre vai fazer uma paga. De alguma maneira, nós vamos colocar um agrado ali para cada um deles. Forma de respeito ali mesmo? Isso, não. Porque... Quando você entra num lugar que você paga, você pode exigir. Verdade tem lógica. Quando você entra num lugar gratuito, você não pode exigir nada. Cavalo dado no seu dente. Agora quando você paga ali, não é que os exus estão recebendo seu pagamento. Aham. Mas você está pagando para estar ali. Sim. E aí quando você sai, em agradecimento você faz o quê? Tá aqui o restante do pagamento. Então, se você entrar e sair do cemitério fazendo os pagamentos corretos, né? Uhum. E você pode ter certeza que você não vai carregar nenhuma minhoca no seu pé. Porque quem está na porta não deixa sair. Não é tão fácil assim do espírito sair do cemitério. Ele precisa encontrar descargas astrais muito grandes e às vezes essas descargas astrais às vezes estão num trabalho que está arreado lá feito por alguém, entendeu? Alguma coisa desse tipo. As pessoas pensam que tipo, o cemitério é um trânsito livre Tipo um Xangai Sim. Saca? Trânsito de Xangai é. Não, não é bem assim O cemitério ele tem regras rígidas Tem organização e tem, também E, usa. e tem uma, o Gustavo aqui Como eu tinha te dito Pediu para você falar um pouco mais sobre justamente o Exu Sete Porteiras Então O seu, o seu Sete Porteiras Ele é um, um Um Exu que ele faz uma conexão muito interessante Dentro da Kimbanda porque se a gente for entender aqui em como reinos, tá? Os reinos essa definição de Kimbanda por reinos, ela não é feita pelos espíritos. Não foi nenhum espírito que veio e falou: "É o um reino esse, esse é o um reino esse, esse reino... Não, foi os seres humanos através dos legados e das tradições que foram catalogando e entendendo onde um esses eixos eles se adaptavam melhor, né? E até chegar num ponto onde está bem esclarecida a coisa e que se trabalha melhor. Né? não pode ficar inventando aí, dizendo que existe mais reino, novo reino né? que, que nem os caras fazem por aí na, na Umbanda existe até a linha de samurai, essas coisas assim desse jeito assim né? então, é, o, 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 os reinos eles são bem definidos, os seus sete porteiras é o Exu que ele permite que exista uma conexão entre os reinos os espíritos que entram e saem dos reinos e o que deve ser segurado dentro dos reinos então ele é importantíssimo, porque ele faz toda a regulagem energética, porque assim nem todos os espíritos que, que eles são Exus e pombagiras. Se a gente for analisar assim, não, existem várias outras classes espirituais uhum. que estão dentro do, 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 do reino dos mortos, né? A kiumba, por exemplo, né? Kiumba que vem de ma né? Que significa o osso, o crânio, né? O, os espíritos da noite, né? o kiumba, né? É, ele é um espírito completamente destituído de qualquer traço de humanidade. Tipo, tipo, ele não sabe o que é amor, ele não sabe o que é compaixão, ele não sabe, não reconhece ninguém da família dele, ele não reconhece nada. Ele já está sem total, total consciência. Totalmente que... sem consciência, no estado do animalesco. Bestial. E é. bestial. Ele age total por instinto. Total ali. por instinto. Entendeu? Ele é totalmente instintivo. Só que eles são perigosíssimos, cara. Tá? E principalmente quando eles, eles adquirem um certo, um certo conforto dentro do corpo astral que eles tomam para poder sair do cemitério. Então, por exemplo, assim, às vezes a pessoa tá na casa dela e fala assim: Nossa, eu tô sendo obsediado pela minha avó que morreu. E não é a avó dela que tá ali. É um espírito que tomou o corpo astral e tá ali obsediando a família. E a Kiumba ela é, é um espírito perigoso. Então, na Kimbanda. Ela é usada. Por que vocês pescam ela? Porque você vai lá pescar? É, então, de vez em quando a gente precisa usar ela, porque quê? É, dentro da Kimbanda existe uma estrutura: os assentamentos, as, as, as firmezas, as coisas Sim. todas. E existe o, o, o. Não sei se vocês já ouviram falar do Cruzeiro das Almas. Uhum. Existe o Cruzeiro das Almas. O que, que é o Cruzeiro das Almas? O Cruzeiro das Almas é um grande ralo. Tá? como se você estivesse puxando aquela água e o cruzeiro das almas vai levando tá da mesma forma que ele às vezes traz as coisas para dentro de casa então assim quando existe uma sobrecarga muito grande de trabalhos ou quando você está numa guerra astral muito pesada você precisa de, que esse cruzeiro ele não esteja tipo entupido. sobrecarregado entupido e aí sim você tem as suas os, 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 eh, certos certos Dobermans dentro de casa que você vai soltar uhum. para fazer o, o trabalho que o, o Cruzeiro, Cruzeiro né? das Almas não pode, não precisa tá fazer. Né? Então você vai soltar eles em volta da casa ali, em volta do quarteirão ou na casa de alguém que você precisa que ele vá visitar. Entendeu? Alguma uhum. coisa nesse sentido. Entendi. É, tem tem a super um pelo superchat, tem essa do Zamorano que é interessante também, mas é. Voltando, mas já fazendo uma zamorando, mas é interessante. O pessoal tá vai... curtindo? Tá, tá, pô, pra caramba. Cara, o você... pessoal manda lá, um Quem, tiver, pergunta, quem tiver curtindo aí, galera, manda um joinha no chat aí. Manda onde você tá assistindo também, que nem Roda é, fala. Tira, tira um printzinho aí, Rafael. tira o... Ah, é verdade, é verdade. É, verdade é, pô. pô. Tava lá no meio, esqueci. Você tá assistindo, tá curtindo? Às pô. vezes eu sou meio chato falando. Imagina, pô, não dá Tira uma foto da sua tela de onde você tá assistindo, um print do celular, do tablet, do que for. Marca arroba isto não é podcast. Marca o arroba quem banda Os contatos do Danilo estão aqui na descrição. Marca lá arroba isto não é podcast. Arroba quem manda brasileira. Que a gente vai estar tá compartilhando vocês. Então posta Eu lá vou no tirar Insta. uma agora e vou postar lá no Insta. Então, só vai pra... lá, vai lá tirar uma. O Felipinho. Menos de 1.200 e 1.179 180... pessoas aí pra gente completar 100 mil inscritos. No canal de cortes lá. Lembrando, pessoal, se inscreva no canal de cortes, cortes não é podcast. Menos de mil. 179 pessoas, hein? Pois é. Você esperava isso? Tem história, isso? Hein? Tem então, história Tinha né? era mil era 1.300, é, né? É, já foi, já, já deu um, já deu um up, já foi. Um Tem, Tem história. O pessoal de... já estamos com uma então, pessoas. Então essa Eu história das quiumbas, né, dentro da, da nossa tradição da 49, elas são chamadas de capangueiros, né? Porque na verdade o que que a gente vai fazer, nós vamos aprisionar esse ser e vamos domesticar ele. Entendeu? É, você vai, mas assim, é um ser que teve vida, já, que terreno. teve vida. E por que que ele não, não se tornou um Exu? Não foi para reencarnar? Que onde ele se. Como, explicar, como ele se perde é, porque, nesse ponto? É assim. Porque a... assim, sabe o que me parece do jeito que ele fala? Ah, me parece aquela, aquele sujeito que tá na Cracolândia, que já não lembra mais da casa, nada, só tá atrás da pedra e vai. É tipo isso. É. É, é tipo assim, o cara. Ele, quando ele morre, o estado de ódio dele, raiva, é tão grande que ele, ele se obscurece de uma tal maneira quando ele entende a situação que ele se encontra, que para ele nada mais faz sentido. Agora isso é diferente do obsessor e é diferente do vingativo, uhum. tá? O obsessor é o espírito que ele vai na mira de alguém, de alguma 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 como é já que tem fala um objetivo assim? ali? É, é alguém que recebeu uma praga ou uma maldição, uhum. tá? maldição na verdade são as pragas que são enviadas através dos cinco sentidos né e a praga ela é uma ela, ela é um ela, ela é enviada através de um sentido só né então por isso que assim tipo isso é interessante saber né uhum. que a maldição ela pode ser enviada pelos cinco sentidos da, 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 do, do, do ser humano e aí o que que acontece o, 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 o obsessor ele quando ele entra na família ele acaba se tornando hereditário sim e aí, você vai ver famílias que passam pelo mesmo ciclo, vida após vida, e ele não vai embora, cara. Ele vai ficar, ele vai permanecer, ele vai amaldiçoar a mãe, a irmã, a filha, isso, isso, isso. isso. E aí, geralmente, a prática disso existe duas formas. Ou você vai acorrentar esse ser, que é muito difícil. Por quê? Porque quando ele se sente acuado, ele corre e se esconde. Ah, e ele ainda tem consciência, né? Tá? Ou você vai negociar com ele. Entendeu? O obsessor ainda tem negócio. Tem como enganar ele. Sim. Tem negócio. Tem jogo. Agora o vingativo não tem jogo, Esquece. sabe por quê? Porque assim, muitas vezes e pombadira um não se metem, porque acham justo que ele está cobrando. Ele cobra o quê? Coisas realmente de vidas passadas? Coisas realmente de vidas passadas. Tipo assim, vamos supor, vamos colocar assim, um caso assim. Você cometeu uma injustiça com uma pessoa X e tal, a pessoa morreu. Aí a pessoa consegue escapar do campo dos mortos e vem para cá pra se vingar de cima de você. Muitas vezes o chipombagido não interfere porque acha que é. o é, argumento é, é, dele está é, é, certo. É plausível. Então ele vai te destruir e é muito difícil você brecar um ser assim. Caraca, pesado. Então. É, pô. Tem um, tem um senso de a, e tudo é tem como isso. identificar isso. Tudo são técnicas que você consegue identificar que classe que é esse espírito que está trabalhando. Você já, consegue, você, você já consegue ver se a é pomba gira e o Exu ali vai, vai não conseguir te ajudar ou não. Exatamente, tá Exu, o Exu tem, ele, ele tem esse discernimento, ele pode chegar e falar assim, não, eu não vou me meter, o, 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 o que ele está fazendo está certo. Não, por favor, é meu amigo, que se dane. Vai ser o processo da pessoa essa. passar por aquilo ali. Ninguém mandou ele fazer isso. Entendi. Posso ler usar? a pergunta do Superchat? do Superchat superchat, superchat que é a nossa querida Sabrina Vilares aí mandou. Superchat já mandou dois. Mas esse aqui ela mandou com pergunta. Ela falou: Danilo, qual o significado de cantar ponto do Exu 7 Lira? Nunca tive contato com ele. Fora do corpo. E voltar pro corpo cantando o mesmo ponto. Cara, vamos, lá, vamos Vamos começar. Quem é o 7 Lira? Tá. Pra a gente conseguir O 7 Lira ou o 7 da Lira foi um Exu que ficou muito famoso aí na na década de 60, 70, se não me engano, que ele tinha uma uma, uma matéria lá no Rio de Janeiro, uma, uma, uma senhora que incorporou o Sete da Lira. Ela foi até no Chacrinha, incorporada com o Sete da Lira. Ela tinha blocos de carnaval. Ou seja, ela levou o nome do Sete da Lira bastante a sério. E existem pessoas que seguem o legado dela até hoje. Mas isso não significa que ela é que inventou o Exu. O ele já estava uhum. lá. Sim. Né? Ela só... É que isso fique claro, porque às vezes as pessoas usam só o referencial dela como uma verdade absoluta. Uhum. Né? Sete da Lira é um Exu que trabalha no reino da lira. Ele é um Exu dinâmico, e quando se fala Sete da Lira é porque ele tem trânsito em todos os sub da lira. Tá? Então a lira tem o povo do comércio, o povo do lixo, o povo do cabaré, o povo da praça, o povo do Luar, o povo, sabe, Existe, uhum. existem é, subreinos. E o Sete da Lira é o Exu. Que conecta esses povos e consegue ter um trânsito muito forte e extrair muitas coisas desses povos. Entendi. E aí a pergunta dela é? A pergunta dela tá aqui, ó. Vamos lá. Qual o significado de cantar ponto de Exu sete lira? É, fora do corpo e voltar é, pro corpo cantando o mesmo ponto. Ela falou que nunca teve contato com ele, tá? Então, às vezes, pode ser uma manifestação... Espiritual legítima, mas uhum. às vezes esse Exu realmente faz parte da vida dela. Algumas vezes ela gravou de, de forma sub inconsciente e se manifesta porque ela tem uma necessidade de exploração espiritual. O ideal era ela procurar alguém, fazer um oráculo de Exu e Pombagira e verificar se o Exu está na coroa dela. Respondida aí a nossa escrita aí. Sabrina, muito obrigado pelo superchat. Façam como ela se inscrevam no canal e ajude sempre a gente aí. Quer perdido do Zamora lá? Dos Amorano, né? Puta, eu Será que ele pra... é eu Agora eu quero ver se é o chefe. Não, mas eu acho que, que eu salvei, mandou... salvei. Na hora que pediu um é... monte de joinha aí, nossa, hein? Chef? Ele falou aqui, ó. Perguntou Danilo qual foi a maior prova que ele já teve de vida após a morte e uma coisa sobrenatural que ele já viu o Exu fazer. Caraca. Uma coisa é fogo, hein? Pode contar com os relatos se tiver, não tem problema não. Não. <laughs> A mais sobrenatural que eu já vi Exu fazer. Uma foi. É, nem foi Exu, na verdade. Foi meu Tata chamando o Exu. Porque é meu Tata pôs uma roupa no chão, fechou a porta, trancou. Pôs uma roupa no chão e é, fechou a porta? Fechou a porta e trancou. É, ele mandou que a gente olhasse bem a roupa. Era impossível ter nylon, uhum. ventilador, não é bom, moleque. Nós falando de um lugar que, tipo, mal tinha água, tá <laughs> Ele botou uma roupa no chão. Aí ele rezou pro chu, bateu palma, rezou pro chu, bateu palma, rezou pro chu, bateu palma, a roupa subiu. E ficou de pé e caiu. Eu não sei como eu não estourei a porta da, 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 do lugar com o peito. Porque você vê um negócio desse assim. Foda-se, sai no pau mesmo. Tipo, é, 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 não? É, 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 é sobrenatural. É, Por tá mais de seja que que mano é. é, eu também tive, tipo, tipo assim. Meu, meu padrinho mesmo, ele incorporava os seus sete catacumbas, cara. E cada vez que ele incorporava os sete catacumbas, jogava o ombro dele pra frente deslocava o ombro dele. Não, só. Então sai tá, tá, é do lugar. Aí sai é do lugar pra ele ficar assim, ó. Curvado ali. Né? Curvado, é. E ele trabalhava. É, o pai do, do outro irmão nosso do Xande jogava o punhal assim no, no pulso, assim atravessava o pulso com o punhal, assim, trabalhava com o Exu com o, com o punhal atravessado no, no pulso. Eu já vi algumas coisas assim pesadonas, assim, tá entendendo? Até porque a, a, a origem da 49, que é a VJ testava o chu o tempo inteiro. O cara, testava, eu, testava, como assim? Testava, testava, testava. É, aquele esquema de andar em brasa, não. Tal, não, isso aí, cara. Mastigar vidro, isso aí é você é pode ver uns tiozinho bêbados às vezes no bar, aí, mastiga um <laughs> copo, mano, Tem técnica tá dentro Já um copo pra cima não quero. É, né? mano, mano tipo, não é isso, não. Ele, tipo assim, meu meu tátor, ele, ele era muito, ele era muito é, meticuloso. Então ele arrumava umas agulhas bem bem fininhas assim, ó. E tipo, ele, ele, ele dava liberdade pro cara incorporar e tal, e tal, e tal. E quando o cara não tava, tipo, ele via que o cara não tava... Muito Só puxa bem, mais um mic pra você. Bem, é. Quando ele tava, não tava muito bem incorporado, ele chegava bem por trás do cara. Sem o cara perceber, e dava aquela agulhada no cara, mano. Caraca. Se o cara falasse ai, era tá seis horas de joelho na tronqueira. Mano, era tipo assim. Ele, às vezes ele ficava fumando charuto... Aí ele batia cinza, assim quando o chão tava bem queimado, assim ele dá encostada no cara, cara, ele pode para lá. Então tipo não assim. É incorporação. Não, ele ele ele, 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 forçava você a incorporar da tipo tipo tinha um. Incorpora, incorpora ou não finge? É, ele, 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 ele quando era gira de desenvolvimento ele não fazia isso. Agora quando era gira que existia o repasse de conhecimento e sabedoria ele exigia isso. Tipo de de, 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 de... de você passar por provas físicas Assim, desse, desse, desse tipo E é assim, andar no vidro, essas coisas Pra ele pouco importava Porque eu já vi ele incorporar em cima de uma tábua de prego Entendeu? Tipo, tipo isso aí hum, Pra ele isso aí não era teste de Exu Entendeu? É, teste de Exu era beber caneca de, de dendê fervendo Era... Era... Dessa, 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 espetar e queimar E fazer isso aí e eu, eu, assim, eu não faço isso com, com, com os meus adeptos. Até porque hoje também não estou numa posição. Hoje a política, a sociedade, hoje talvez não aceite certas coisas. São muitos tempos, né? É, são muitos tempos. Mas eu não vou dizer que ele estava errado. Não, pois. Porque ele, for, ele forjou um monte de, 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 de cara. <laughs> que hoje bom poderia estar bom eu, naquilo eu, eu, que tá, que, assim. tá que, que tá fazendo, Sim. né? Que, bom no que tava fazendo, que sabia o que tava Sim. fazendo. Sim. O pessoal perguntando sobre vários que O Paulo Dameto, que é membro do canal, esteve aqui com o Klaus. Falou sobre o Veludo e Treme O Rodrigo perguntando sobre Exu Olha só. o Exu Nossa, é um... Eu tenho duas projetos Esse pra eu falar. Não tinha ouvido falar. Não deixa eu te falar, não. Deixa eu te mostrar. É, tem os livros, né, Deixa eu te mostrar uma coisa. Nesse livro aqui, ó. Deixa eu mostrar. Eu não sei se consigo é mostrar. Que grande, pra você. Como que tá pegando aí? Tá legal? Ou sobe mais ele? Ele vai dar um... Ah, é, é, é. Dá um zoom no livro pra mim, André. Dá um zoomzinho pra mim. Só por favor. pra não pegar a cabeça do Felipe. Tá bom, meu querido? Só pro pessoal ver aí. Uhum. Na hora que pegou legal, você já pode uhum. dar um sobe em nós aí que já. É. Dá um zoom aqui, ó. Quem é. banda o culto da chama vermelha e preta do Danilo Copini. Isso. Pode falar aí, Copini. Então, eu queria mostrar aqui. Aqui, ó. No índice. Eu vou abrir aqui o índice, ó. Uhum. Eu tenho mais de 70 Exus de pombagiras. Posso ler aqui alguns aqui que Pode. você tem? Pode! Primeiro aqui, é que Ferechuba, Zebu, Exo Rei, Tranca Rua ou tran... Desculpa, Tranca Rua Tranca Ruas, é, Destranca Rua, Tiriri, Marabô, Mangueira, Veludo, Meia Noite Caveira, Tata Caveira, João Caveira, Calunga. Pimenta das almas, sete catacumbas, sete covas, sete campas, sete cruzeiros, sete gargalhadas. Tem muitos animais. Meu, e fora o DT ter... Eu li só algumas, tá, e gente? fora o descrito, de além de eu descrever, eu ponho o ponto riscado, o que come, o que bebe, o comportamento disso tudo. Né? Eu, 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 eu eu tive um trabalho nós foram cinco anos escrevendo esse livro caraca <laughs> então não foi um trabalho não foi um trabalho da noite dia ali né é, inclusive a gente descreve que os eixos mirins na Quimbanda como consagrar uma estátua como fazer uma série de coisas então assim esse é um dos livros né ele, ele tá começou... bem, não, onde esse livro Daniel? oi onde tá. Ele tá vendo? editora Via Sestra foi um cara que vocês deviam entrevistar, O Luciano da Editora Via Sestra. Ah, para não toca isso O Cara que conversa. tem uma bagagem espiritual assim considerável, tá? Entendi. Mas na, na Amazon acho não, não tá. Não, é da Editora Via é Sestra. Né? É, na Amazon só o gringo. Esse livro foi produzido pela Madras, ó. Foi a o primeiro Madras. que eu produzi, tá? Esse aqui foi o, o culto da chama vermelha e preta. Esse foi a primeira versão. Tá? Sim. Isso aqui foi o seguinte: eu e a Priscila, a gente não tinha grana pra editar o livro. Sim. Saco? Sim. Aí nós chegamos pra um adepto nosso que tinha um cheque e tinha o um nome limpo. Aí eu virei pra ele e falei assim: Você acredita em Exu, cara? Ele, falou, eu acredito. Empresta um cheque de 9.500 reais pra mim. Aí ele virou e falou assim: 9.500 reais? Eu falei: É. O que você que vai fazer com esse, com esse dinheiro aí, Tata? Eu falei assim pra ele: Eu vou lançar meu livro de Exu. Aí ele pegou, assinou o cheque e me deu. Fomos numa gráfica, a gente não entendia nada. Nada de gráfica, de coisa nenhuma. Por quê? Porque eu não queria publicar pela Madras porque a Madras não me pagou corretamente, cara. Fez um, uma salada de fruta no meu livro, enfim. É. é não foi muito legal o que eles fizeram comigo eu tive que cobrar várias vezes vários e-mails eu tenho todas essas provas até que chegou a cansar já de, de, de falar e agora acabou o contrato com eles então eu posso falar à vontade <laughs> é... aí nós resolvemos produzir de forma independente aí tipo assim o Chu falou pode ir fazer aí nós colocamos na pré-venda no Facebook nós temos nós temos uma página do Facebook da Quad 49 que é a do Templo de Quimbunda Morobes Bush Pantera Negra nós na, na pré-venda nós devolvemos esses 9.500 reais por mão. Só né? na pré-venda? Na pré-venda. E ele tá há nove anos no mercado, dando todo mês um pouco de dinheiro pra gente, cara. toca dizer, há um livro que foi para os Estados Unidos, foi lançado nos Estados Unidos, vai ser relançado lá. tá em inglês aqui, ó. Caraca, tem inglês, mano. Tá, ah, inglês, tá, tá. Tem, tem aí, a versão tá. inglês aqui, ó, dele. Porra. Ele foi lançado lá nos Estados Unidos. Porra. Eu tenho, por exemplo, esse livro aqui, ó. É um livro que eu lancei. Né? Que manda que... fundamentos e práticas ocultas. É, esse é o volume 1. Um. É, essa capa saiu até torta. Porque o, o cara que fez a diagramação pra gente, ele não manjava muito. Mas a, a, a o desenho, cara, tá vendo? O desenho que, que, que foi colocado nessa capa, ele foi, ele foi dado de presente para nós pelo Nestor Avalos, cara. Que é o um, um, é um desenhista das maiores bandas de black metal do mundo, cara. Tá claro, Poxa. Você né? pode, vendo? cara, você pode dar uma conferida, tipo... Então, assim, a gente tem uma história... É, considerável. Considerável já no meio. Nós estamos com o templo aberto desde 2011, né? Então... Aí depois é se juntou, isso. na Via Sestra se juntou o primeiro e o segundo volume, se tornou esse aqui, ó. Aham. Que tem os dois livros juntos. Voltando, né? é, depois eu lancei o Práticas de Quimbanda porque tinha um monte de curso solto que eu dava para os próprios adeptos, né? Sim. E aí nós pegamos, o Luciano falou: Vamos juntar esses cursos aqui, fazer um livrinho? Eu falei: Vamos, colocamos, fizemos. Tá, o livro está aqui. Aí, um tempo. Eu resolvi estudar sobre facas porque eu sempre fui o fui meio eu fui, gostou. fui obcecado por Nossa, facas e eu vi na própria pele o que a faca é. é. Tá, eu vivi, eu vivi uhum. um império das facas, entendeu? É, tipo, né? é diferente da galera que tipo curte uma faca uhum. mas nunca viu uma em ação. Eu já vi e eu entendi que a faca era um objeto sagrado. Então eu lancei esse livro ó, que chama O Caminho das Lâminas, que não tem nada a ver com que banda. Ele É um livro que eu, que eu fiz um estudo sobre facas e símbolos sagrados e tipos de faca para que serve cada tipo de faca e tal, até para para pessoa entender o, o rito de sacrifício, por que, que a faca é, ela é usada, né? tipo como, como se como nós é, a e pra, que não mata pra, na pra... bala sabe dizer... exatamente né? é por que por que é na faca né porque na verdade nós somos seres humanos era para gente ser comida não era para gente ser a, o topo da cadeia alimentar então a faca é a garra e a presa que a natureza não nos deu uhum. então assim é o desenvolvimento da faca desde o homem neandertal para cá eu, eu fiz essa pesquisa e, e coloquei aqui com várias referências de samurai de... E por último, já numa fase Um pouquinho mais tranquila Eu lancei o curso de ervas e plantas Que eu peguei assim, um conhecimento que eu já tinha Popular a respeito das ervas e das plantas E lancei Esse livrinho De, de ervas Curso de ervas e plantas é. mágicas da Milo Copini. Então o que, que acontece Hoje em dia nós temos o site da Casa de Pantera Negra E a gente está fazendo o complementário Desse site, ou seja, eu peguei esse culto Da chama Vermelha e Preta E eu achei que eu tinha pouco eixo de escrito então o que, que eu fiz? Eu descrevi mais, mais 40. <laughs> Caraca. Entendeu? Eu estudei sobre mais 40 chus uhum. Só passando pro pessoal aqui, Danilo, rapidinho, até porque, é pra, porque você mostrou alguns livros seus. Uh, seu, pessoal quer comprar. Hein? É, pessoal, tem o arroba Kimbanda Brasileira no Instagram. Tem o telefone 11 9 44 64 3066 11 9 44 64 30 66, você fala lá com o Danilo. Pode então, falar. Você que tiver interesse nos livros aí também, pode dar editora via aí. Sestra. Mas é que você facilita o pessoal às vezes entender como faz pra comprar. Ah, tal. mas. É, é, vai na cara, via Sestra você Vai na acha via lá. Sestra, meu. Aproveita que nós fizemos uma tiragem nova, porque nós vamos mexer em tudo isso aqui. É. Vamos. Então, assim, esse ano a gente decidiu que a gente vai mexer em tudo. Então, vai tirar a última tiragem deles, assim, do jeito que eles estão. Depois. Quem depois, tem, tem. Vai virar relíquia, vai tipo, virar é. relíquia. É, é que nem esse como... livro de capa vermelha, cara. Tem cara que vende ele a 500 reais no Mercado Livre. Caramba. Então, galera, tá aí no chat o telefone, tá bom? para vocês terem um pouco mais de contato aí em relação a, aos livros, também, do Danilo? Mas você procura lá na, na editora via Sestra, tá? Com S-I-S-T-R-A. -S Caminhos de luz aqui até falou que quer colocar esses livros à venda na loja dele, mano. Oh yeah. <laughs> Só, já entra em contato depois aqui o Danilo e vê certinho, cara é. os artigos religiosos. Vamos Fala do bom. queridão? É, eu vou falar do queridão e depois a gente continua. Mas eu quero, depois eu quero fazer a pergunta do Cavacova que, é que a gente. Do não encheu o é, para Pra saber mais sobre ele. Vamos falar do queridão aqui, rapidinho, Bruno. Pra gente é, finalizar essa parte dos nossos colaboradores, o pessoal que tá sempre com a gente aí, tá colaborando com a gente. É, vamos falar da Humani Amor. Queridaço, mano e amor. Pode por aí, ô André? Bora? Vamos, ah. vamos. Vamo, vai lá. Galera, vamos falar do Amanhã Amor, do Otávio Leal, nosso queridão, mandar um abraço para ele, um beijão para ele. É uma escola de formação terapêutica e yoga, tá, gente? O que, que é a formação terapêutica? O que, que Formação terapêutica é você fazer o seguinte: você vai estar lá estudando dentro da Amanhã Amor, você vai se formar, vai ter ali um, um certificado, vai poder estar trabalhando com aquilo, aprendendo mais sobre o curso que você escolher e vai poder fazer o que usar aquilo para trabalhar com a espiritualidade ajudar você mesmo ao autoconhecimento outras pessoas também e dentro dessa formação terapêutica a gente tem alguns cursos vou ler alguns só tá tem o tantra tem a astrologia o reiki o renascimento que o Otávio explicou aqui é uma técnica de respiração de respiração muito interessante tem o xamanismo a psicoterapia, grupo de meditação Oxo e muito mais Tem vários outros cursos lá Tá lançando mais recentemente agora O do super terapeuta lá Poxa, é verdade O, né? o, o Otávio comentou sobre esse curso aqui E, e vai, é bacana, vai, é top, vai, vai, vai incluir Muita coisa Entra lá no site www.maniamor.com.br você tem acesso aí a livros gratuitos sobre mantras, maituna, meditação, reiki, reiki alternativo e muito mais. Ou seja, você vai estar se aprofundando de forma gratuita na espiritualidade, tá? E você também vai ficar sabendo dos cursos que tá, a Humana Amor está disponibilizando. Então, entra lá no site www.humaniamor.com.br ou no Instagram, arroba ou arroba humaniamor. Tem uma pastral também, não sei se está passando o QR Code aí na tela. Tá, tá passando o QR Code? Tá passando sim. Aponta o celular aí pra sua tela, você que tá assistindo até o QR Code. Faça o seu mapa astral também com o Otávio Leal. Galera, é sensacional. São duas horas e meia praticamente de... Uh, ele falando sobre de a sua conhecimento vida Sobre a sua vida encaminha, encaminhamentos, é, é... Puxa. fala sobre. O que, às vezes o que você precisa ouvir é sobre a sua espiritualidade, lado profissional, sexualidade, relacionamento, tá tudo ali nesse mapa astral. Como eu disse, duas horas a duas horas e meia aí, falando sobre sua vida astrológica ou a, a vida astrológica de quem você mandar lá, que você também pode dar de presente para alguém. Então é praticamente um podcast sobre, uma, sobre vida astrológica <laughs> da pessoa. É. Então entre em contato lá, tem o um QR Code aí, mira na tela, você já consegue entrar aí e procurar o que você tá desejando ou que é de uma forma mais convencional, 11 8366 0100 119 0100 tem o Instagram, arroba o e Amor, o site www.mãeamor.com.br, obrigado ao queridão Otavio obrigado a todo mundo aí que colabora, que tá com a gente, e se você tem interesse em ser um colaborador disso na podcast, não esquece, tem o nosso WhatsApp 11977647222, tá bom, gente? 11977647222 ou e-mail isto não é gmail.com, Vai, Bruno. É, eu vi um pessoal comentando aqui e se isso é um mito ou é verdade aí, se na Quimbanda é proibido ser cremado aí. Até uma pergunta aí do Samorano novamente aí. Então, existe um, uma parcela de quimbandeiros que acredita que não se deve queimar. Não existe uma via de regra. É, é não, assim, eu vou explicar o porquê. Porque se diz que você tem que passar pelo processo de decomposição para poder formar um novo corpo astral. Uhum. Porque se você for cremado, você não tem como formar um corpo astral em cima da cinza. Então que você tem que ser enterrado para você passar pela aquele casulo para poder chegar no corpo no, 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 no corpo astral. Tá, essa é a grande resposta. E você acredita que a cremação pode ser prejudicial na, na sua... Cara, eu vou falar para você. Minha, minha vontade era ser cremado em tipo, um barco igual aos vikings, saca? Mas é, eu entendo esse processo espiritual como necessário ser enterrado. Porque <laughs> é o um momento onde você vai ter a transformação do seu corpo astral e vai conseguir escapar dos vórtices para poder ir pros lugares... Imagina o, o campo astral como se fosse uma colmeia hum. saca cada pedacinho uhum. daquele cada uhum. pedacinho daquele é uma cidadela um infinito assim saca tipo, é, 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 é muito complexo uhum. é muito você só consegue ter uma noção verdadeira disso quando você faz o desdobramento é, mental eu não sei se você já usou algum tipo de enteógeno a gente já teve até live com o enteógeno ao vivo aqui a gente fez ao vivo o negócio então é, quando você vê aquela multiplicidade de, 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 de planos dimensionais, uh -huh. é que você está viajando por dentro dessa colmeia. Entendeu? <laughs> as mandalas ali. Isso. As, mandala mandala, aí, as mandalas, né? elas são, na verdade, é a, as, a linguagem. É uma linguagem que você está São ali, os né? primeiros pontos né, que você toma, né? É. São as mandalas ali. É, ver. Vem aquelas mandalas, mas falando assim tipo, você está passando de uma colmeia para outra. Então, é existem é, certas certos espíritos que estão na resistência espiritual que estão ocultos em alguma coméia em alguma, algum buraquinho dessa coméia que são as cidadelas espirituais entendeu que tipo é ali que se encontram certos espíritos então eles têm que fazer um trânsito muito grande para estar por aqui e é por isso que a, na umbanda começou o, o, o a umbanda se manifestou muito dentro da umbanda Através de ponto riscado, porque é, você vê pontos riscados da Umbanda que são nítidas as influências da banda daqueles pontos riscados. que a pessoa que riscou aquele ponto não tinha a mínima noção do que é um, do que é um garfo que está sob uma torção energética, do que é, um, do que é um, um, um elemento alquímico que foi colocado ali, tipo assim, então... É, a viagem dos poderosos mortos, né, que, que são os, os, os espíritos quimbandeiros, é, eles têm que ultrapassar toda essa colmeia para poder estar por aqui, então, eles usam vários pontos de entrada e saída. Entendi. Agora é, vamos falar do Exu. Do Cava, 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 Cava. Cava. Só que, ó, o pessoal pediu na rede social do Danilo Copini. Arroba Brasileira no Instagram, gente. Tá aqui a primeira coisa na descrição. Clicou na descrição, a primeira coisa que tá lá Ou entra esse... no nosso Instagram lá que tá lá também. Nosso Instagram também. A gente esse macorra. Exu, é né, verdade, esse Cava, Cava é assim. Imagina Brasil. Vocês já viram o tamanho do território brasileiro, né? Ele é enorme. é, ele é, ele é absurdo. É, tipo, pra gente fazer uma viagem pro Acre, muitas vezes a gente leva oito horas. Tem estados que é maior do que países aí da Exatamente, Europa. Exatamente, é. Então, é, é, existem lugares onde existem nomes de chus que são é, muito particulares. Né? Tipo, lá no sul eu vi pombageira da máfia. Caraca! É. Ah. Tipo assim, eu, eu vi eu, a gente lá, lá na Bahia, na, no Ile Achetogun, Mãe Neuza. Existe o eixo Festança na porteira da casa. E, e falar assim que é marmotagem da mulher, o Ilê é tombado. Só pra vocês terem uma ideia. Ah. Patrimônio da humanidade. Ah, pô. A, e ela tem um, um eixo Festança na porteira. O Ile a mãe Neuza. É, então assim, existem é, nomes que eles são. É, muito regionais. Eu já ouvi um, um, um eixo que tem essas características que seria o eixo coveiro, né? Cava cova, coveiro, coveiro, é assim. coveiro tá? Que seria o, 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 o eixo que, que que ele é ele é o, o guardião dos espaços entre as a, entre as, a, as sepulturas, assim, entendeu? Porque assim, se você for olhar uma, uma sepultura, ela é um, é um micro-universo um, micro cheio de guardiões. Aí tem o guardião da lomba, tem o guardião da lápide, tem o guardião do buraco, tem o guardião da cova, Cara, tem o guardião da sepultura. Tá? É muita coisa. Então né? assim, é, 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 isso significa o, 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 a que a estrutura desse, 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 de, de enterrar uma pessoa... Envolve muita coisa, não é somente descer o corpo à cova. Entendeu? É bastante. Ô, é, Rafael, agradecer ao Rodrigo, que se tornou membro do canal. Ô, oh, valeu, Rodrigão! E se tornou mais membro aí, ó. Amigo... Ele não vai se arrepender, não. Vai ter acesso a vários conteúdos top aí. Ao nosso amigo Elídio, que mandou um abraço pra gente aí, todo mundo. E ajudou a gente aí, ele sempre ajuda toda a mãe. É, ele é nóis. <coughs> parabéns aí pelo sobrinho dele que nasceu, se não me engano aí, que ele falou para mim, e logo mais vem seu casório aí, preparando o casório aí, convida a gente que a gente vai chegar chegando no Rio de Janeiro aí, <laughs> não vai dar bom não é, você queria fazer alguma pergunta antes, Felipe, ou não? é, não, tem, o pessoal tá falando aqui ó e, e o Zamorano fez uma pergunta que eu ia fazer mesmo também, se você já viu alguma materialização, alguma na sua frente, não precisa ser necessariamente aqui físico, mas uma materialização mesmo espiritual já, já, já. já vi, gente, um materializado já é, então você já. Você viu a, a Vi. presença do, do Exu Pantera Negra ali? Vi. Vi. Ela também já viu. Como é que foi? Cara, foi emocionante. Foi uma mistura de. Teve um processo ou foi um boom do nada? Foi um bum do nada. Caraca. Eu nem esperava, pô. Foi um bum do nada. E também teve uma manifestação assim de um ataque espiritual que a gente recebeu em casa uma vez também, que foi muito engraçado, que porque... Engraçado. Não você teve é. nada de engraçado. Né? É. É, foi surpreendente, né? A gente atendeu uma adepta da casa que estava sofrendo umas obsessões. Ela foi se envolver nos rituais muito pesados de magia negra e acabou não controlando <laughs> essa parada depois. E quando ela foi embora, eu fechei o portal e tal. A Priscila subiu e eu fui apagar a luz da sala. A hora que eu apaguei a luz da sala, cara, foi tipo: saca um manequim preto Sim. na Sim. minha frente muito denso e materializado cara então naquele dia eu senti o calafrio frio de, de, de ter de, porque foi muito é, eu não tava preparado para né? eu não tava preparado para ver um espírito daquela densidade ali naquele momento uhum. né? entendeu tipo mas consegui fazer o, o trampo que eu precisava e, e, e tipo ajuda ajudei, a, ajudei a, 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 a fazer o o que tinha que ser feito agora quando eu vi o pantera negra quando ela viu a dama da noite assim, que foi assim, a materialização dele chegando, devendo vendo ele vindo, assim, sabe, tipo... Sabe, de, de, de você olhar e falar assim, cara, eu acredito numa coisa viva. Sim. Cada vez que eu olho pro meu vaso, pra minha ganga, pro meu assentamento, eu, eu, e cada vez que eu faço o assentamento para uma pessoa, eu espero que a pessoa tenha a mesma experiência que eu. Quando a gente faz o assentamento para um adepto, né, a gente tem essa essa vontade de que o adepto não tenha só experiências financeiras que abrir o caminho que essas coisas não mas que tenha as experiências espirituais que sabe que são sim, que não fez, tem não. dinheiro que paga é, é, é algo é algo único né vamos dizer assim né não são são experiências assim maravilhosas então, é até difícil de explicar uma pergunta aqui da, da ele falou do do, do do a gente falou já do cavalo é sim é a, a Laís, ela mandou lá atrás, não tinha visto aqui, ó. Boa noite, Tata. Sou aluna do Grupo de Estudos 2023. Salve, corrente 49. Pergunta: A senhora Maria Padilha, rainha das sete encruzilhas. Em Cruzilha, em acho que era encruzilhada, não sei. Uhum. Se apresentou a mim alguns anos atrás e, na verdade, eu não sei como cultuá-la. Em seu livro existem oferendas para a rainha das sete encruzilhadas e oferendas para a Maria Padilha. Gostaria de saber qual delas eu faço as oferendas. É, porque assim, dentro da nossa tradição, para um espírito. Quando um espírito ele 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 pode ser de qualquer ele pode ser Maria Malambo Maria Navalha Maria ele pode ser quando o espírito ele recebe o título de rainha ele perde a primeira alcunha então ela, tipo assim ela é a rainha da das da, da, das sete cruzilhadas ela não é, é Mulambo rainha das sete cruzilhadas ela ela perde essa primeira alcunha e ela recebe o título de rainha porque ela é rainha então é, não tenho a descrição do título de Maria Padilha rainha das sete cruzilhadas porque nós entendemos que se, ou ela é Maria Padilha das sete cruzilhadas ou ela é uma rainha é, é, tipo a, a, tá certo que toda a Pombagira para nós é rainha mas Sim. Uhum. Tipo, é, é, é uma questão de organização de reino entendi e uma pergunta de Elaine Alves aqui aluna grupo de estudos LT 49 LTJ na né? 49 2023. Salve uh, Maioral, boa noite Tata Copine. Dizemos em oração que vo... não sei se que é a vossa senhoria Maioral, não sei. Vossa santidade. Vossa santidade, arquitetos reinos de Lúcifer. Gostaria de saber, Demiurgo, Arcontes e a verdade sobre Lúcifer e o papel dele na Kimbanda. Você falou. Se ele tá fazendo um curso com a gente, cara, é. ele pode esperar que vai chegar o momento certo dele, dele receber esse tipo de, de informação, de conhecimento. De conhecimento né? Não queira atropelar aí, é. todo tempo. Ainda mais no podcast que tá tão tranquilo. Então, é, o, o, o Copini, você falou sobre. Sobre ayahuasca. Sobre, ayahuasca é um portal. Pra, você acaba abrindo um portal que você pode acabar sendo até prejudicado por conta de, sei lá, algum obsessor ou algum espírito se aproximar de você porque você deixou. abriu essa fagulha. É, é assim, ó, a Ayahuasca ela, ela ela vai mexer no seu campo mental. Isso é fato. Cá é? Ela vai mexer na sua pineal e vai colocar descargas de DMT na sua pineal e quando acontece isso aí é lógico que o seu campo astral ele vai modificar a energia que seu corpo vai descarregar é outra ela tem outra outra história então existem lugares aí que estão trabalhando com ayahuasca que não tem a mínima condição de estar tá trabalhando primeiro que os dirigentes eles são totalmente desajustados mas eles são um bons marqueteiros né são pessoas é, que, que, que sabem vender o peixe porque assim Cara, o segredo do sucesso hoje é como você vende seu peixe, né? Às vezes a pessoa, se você conhece a história oculta da pessoa, tipo assim... Sim, sim, sim. Se eu viesse aqui e falasse que a minha a minha, a minha minha iniciação tinha, que tinha, ser, tinha sido feita no Palácio de Buckingham, por exemplo, ia ficar essa palavra minha de pronto. É. Entendeu? Eu tô uhum. num canal midiático, vocês têm aí... Eu acho que provavelmente vai mais mil, duas mil pessoas vão assistir essa entrevista. Ah, mais, tá? E tipo, fica aquela verdade. E aí um vai falando pro outro, ah não, é do palácio de Buckingham, e tal, então, então, então eu tenho uma, uma, uma um negócio da minha vida que diz o seguinte: uma mentira contada várias vezes acaba se tornando uma verdade. Sim, correto. É uma frase que foi dita até por um por uma, um contexto horrível que foi foi um. um, um, um uma pessoa ligada ao nazismo que disse isso mas ele não, é uma verdade a mentira ela está sendo alimentada e até ela vai se tornar a verdade então a ayahuasca ela sendo usada fora do contexto ritualístico perfeito fora da, da, da guarnição dela porque a ayahuasca é um elemental tá ela é um ser ela é um ser vivo ela tem uma história a ayahuasca não é um um negócio assim à toa ela tem uma história uma história que vem de milênios de, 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 de sabe que, que envolve o povo do fundo dos rios que são as de que envolve histórias de caçadores e tal ah. então assim eu acho que o o, o uso da, dela ele é permitido para outras religiões porém porém eu acho que assim, as pessoas que querem fazer um ritual, ah, quer fazer um ritual de Shiva na força da medicina. Uhum. Sou totalmente a favor, pode fazer. Mas você conhece Shiva, sabe os preceitos dele. Foi iniciado? Estudou? Frequenta algum lugar que tem relação com isso? Não, não faço nada disso. Eu li um livrinho da Maga Patológica e, e sigo aquilo ali. Não faz porque se você não sabe começo meio e fim da história se você não viveu aquilo é igual o cara que fala que vai tocar uma quimbanda mas nunca foi iniciado é só. Não vai entendeu então assim eu acho que as pessoas têm que usar a ayahuasca mas tem que estar cientes daquilo que estão fazendo Entendi. e tem pessoas que ficam completamente abiloladas ficam tipo louco incorporando Jesus incorporando Shiva Sabe, diz que tá salvando o mundo. Uhum. Sabe, e acabam, tipo, é, o ego das pessoas fica muito alto e aí começa a disputa de casa com casa. A intenção e... da ayahuasca não é essa, né, mano? Não, não, a intenção da ayahuasca é curar. Uhum. Por isso que quando eu vou beber o ayahuasca, eu esqueço a minha quimbanda. Eu tiro meu fio, eu esqueço a quimbanda, eu vou no elemental, eu vou ali no chamaninho, no saúdo, que eu tenho que saudar. Eu bebo e recebo, acabou. O que tiver que ser mostrado pra mim vai ser mostrado E ponto final Não só eu, acho que o rapé também, né? as rapé, outras medicinas Sim, que existem. Rapé, adoro rapé O pessoal tava falando também do rapé Hã? Ah? É, <laughs> nós não, ó, nós não <laughs> somos do Santo Daime Nós não somos do Santo O cara falou uma abobrinha aqui Tá ligado? Tipo que eu fui pro Santo Daime Eu nunca nem pisei numa igreja do Santo Daime Né? É, mas também o cara não, não me conhece Não tem nem como ele falar sobre mim o, dentro dessa linha de enteógenos, você acha que o cogumelo faz parte também? Ah, é, pô. Diz? O cogumelo, é. na verdade, ele foi o primeiro enteógeno. Até se existe uma, uma noção de deidade hoje, foi graças à a, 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 a expansão que o ser humano teve na época que ele era coletor e experimentador, cara. Você ah, acha que, o quê, que, né, que, que ele começou a ver formas. De asas e deuses e tal, porque o normal? Ele, tipo, é. o normal não, <laughs> não. Ele, é. ele foi expandido. É, pô. Tem até é. pesquisa sobre tem, isso. Tem pesquisa, tem teorias que fala que a sociedade só existe por causa dessa por expansão causa da, da, de das, da, das plantas. Por causa das plantas enteógenas. É. Né? Tem, tem várias coisas assim. O Gustavo perguntou o que é a cidade de Pedro Bi. Cidade de Pedro Bi, é, lembra da. Do Comé, que eu tô te dizendo? Uhum. Sim. A cidade de, de Pedro Bia é um espaço <laughs> dentro dessa comé, cara. <laughs> Tem várias então, outras cidades. Nessa onde coisa. a gente diz, a gente acredita, a nossa crença, da nossa corrente, que os nossos mortos, os irmãos e irmãs que lutaram pela corrente, e os antepassados. Do, do, do meu mestre, do mestre do meu mestre, todos ali estão concentrados ali nos ajudando e sustentando o trabalho para ele continuar vivo e ativo. A corrente LTJ, a gente tá falando bastante sobre a Kimbanda aqui e tal, e a gente está citando ela, de certa forma. É, em todas essas oportunidades, ou faltou, ou falta a gente adentrar um pouco dela para entender um pouco como trabalha trabalho a corrente com a gente, LTJ né? ela nasceu dentro da casa de Chupantera Negra, né? Dentro do tempo de que banda de moral Chu Chupantera Negra. Por que, que ela nasceu? Ela nasceu porque como a gente estava para formar sacerdotes, a gente queria que esses sacerdotes eles tivessem uma rigidez no que diz respeito a, a ao que o aprendizado, tipo assim, eu vou passar o que eu recebi, para não ficar aquela história do Inventation sabe uhum. e, Então a gente criou a corrente como uma forma de autoproteção. Só que o que, que aconteceu? A gente não manda no mundo espiritual. A gente não tem o mínimo domínio sobre Sim. o mundo espiritual. Uhum. A gente acha que tem, né? a gente algumas acha que pessoas tem, mas não tem. E a corrente ela se tornou hoje um ponto de apoio para todas as pessoas da Kimbanda que precisam de, uhum. de um norte. Então a gente às vezes. Tá junto com pessoas novas e, e, e novos projetos, ela se ampliou para isso. Entendi. E por que o número 49? Que são sete vezes 7 né? 7 legiões é vezes sete subreinos. Claro. Já chegou ao 49. Ah, chegamos ao 49, tá certo. Bruno, eu vou pedir pegar você pegar o post-it lá, sim, lá sim, meu Pra, pra gente chegar lá, porque eles porque deixou o carro aqui perto e eles parecem um horário. O estacionamento, né? O estacionamento é do lado, né? Da é, do lado de lá lá, da, da faculdade. São todos 11 é. anos. É, esses daí? Então, vamos seguir para o nosso, nosso, nosso ritual. É... Oh, e já. aí, Eló, acho ficou muitas perguntas pelo caminho, não tem como, mas eu vou já conversar depois Sim, aqui pô. com o Copini para ele vir numa próxima oportunidade. Claro, pô. Para a gente voltar a falar sobre sobre isso e assim você explica de uma maneira muito legal e a gente pode falar até mais sobre os exus e as pombagiras da Kimbanda. Sim. Né? Acho que vai ser legal a gente falar sobre isso. Acabando aqui, a gente já tenta marcar lá pra frente, já tenta marcar uma data com você e a gente vai conversar. Vai lá, Bruno. Explica Ó, pra ele o nosso ritual. O ritualzinho pra gente quando a gente chegar aos 100 mil inscritos, tá? Tá perto. Quando chegar, eu vou quebrar isso aqui na cabeça do Rafael. Não aguento mais essa É, é a promessa. É. Posso quebrar na tua cabeça, Rafael? Pode, tá liberando. Tô brincando, Rafael. vou fazer isso pra você <laughs> é um, Você é um cara, você é, o, você é o Brad Pitt aqui do programa, cara. É. Danilo, todo convidado que vem aqui, a gente pede pra colocar a hashtag do programa, a sua hashtag 329, tá? Como é? Hashtag... 329. 329. Aí você deixa uma mensagem aí pra gente aí, que assim que a gente batermos 100 mil inscritos, iremos ler o que foi escrito por você e pelas outras acho que 250 pessoas que passaram por aqui. Porque acho que faz um bom tempo que a gente faz isso, hein? Faz um tempinho já. <laughs> faz, faz uns mesezinhos aí. Três dias e meio de live aqui. Lembrando, pessoal, falta agora só 1100 e 73. cara tô fazendo eu, eu aprendi até a fazer conta cara de, de... <risos> <risos> essa conta é difícil pô Ó, tem 98.827. faz aí para 100 mil falta quanto um mil exatamente tá bom, precisão, tá a... precisão o... cirúrgica enquanto isso deixa eu falar com falar com o pessoal do chat galera Fala, você Felipe. que não ajudou que não, não conseguiu ainda não não tava por aqui Ajude a gente a continuar o programa, gente. A gente precisa muito da ajuda de vocês. A gente, como eu disse, passou por uma mudança muito custosa e a gente precisa manter esse, esse local e a gente precisa que vocês ajudem a gente a continuar esse programa. Então você que fizer, puder fazer qualquer valor no Pix é o 11977647222, a chave Pix. O Bruno vai colocar no chat aí. Lógico. 119 7764 7222. Está na descrição também. Você que tá assistindo agora no ao vivo, você que tá assistindo no gravado, ajuda a gente a continuar com esse projeto. Qualquer valor vai ser muito bem-vindo, tá bom? Então, o beneficiário é Felipe. Ajuda a gente aí a seguir com esse projeto. Só uh, falando novamente, você gostou da live, curtiu? Tira uma foto do teu, do teu computador, da tua televisão. TV, um print do celular, do tablet, marca lá no Instagram. Stories é, arroba aqui em banda brasileira com que eu mesmo tá aqui em banda brasileira e arroba isto não é podcast marca a gente lá que a gente vai estar tá repostando vocês não esquece de seguir a gente seguir também aqui em banda brasileira é, você que procura espaço para fazer seu programa seu podcast procura aqui esse estúdio aqui do origem estúdios@ origem estúdios no Instagram ou então no WhatsApp 11 7764 7222 é o mesmo WhatsApp da Chave Pix, tá na descrição, serve também para você que quer patrocinar o programa, quer é a sua marca exposta aqui, quer estar é tá ajudando o programa de alguma maneira e também recebendo benefício aí, você vai estar tá auxiliando a gente, então, arroba, uh, isso não é podcast, você pode falar, entrar em contato pelo Instagram, e-mail, isto não é podcast, arroba gmail.com, pra você que quer é patrocinar a gente, ou se não, o nosso, nosso WhatsApp, 11 nove tem até o link aqui no, no na descrição para você entrar em contato enviar sugestão também de convidado crítica tudo por lá tá o Xinguem, Kleber o tá Kleber tudo. mesmo que tava bravo lá manda mensagem lá passa teu pix que eu te devolvo super chat viu o Kleber é... Tem o mãe Amor também. Mandar um abraço pro pessoal do mãe Amor. Ah, que Você que quer não. um contato, quer, quer formação terapêutica lá, o Otávio Leal, o Mapa Astral, o Otávio Leal, 11 98366 0100 ou no humaniamor.com.br. Um abraço pessoal dos Mistérios de Zé Pilim, do Caminhos de Luz, Artigos Religiosos. Você que quer o baralho, quer comprar o baralho, já vem com o manualzinho, tudo bonitinho. Tem o link também aqui na nossa descrição. Tem o telefone deles que é o 11 958338585. 11958338585 o templo Avinash manda um abraço também pro que é o templo luciferiano de Kimbandigoécia manda um abraço pro mestre Caveira, pra mestra Avinash você que tá procurando aí também pode entrar em contato com eles no 21967825911 21967825911 onze ou no templo também tem o whatsapp deles aí tá bom? você se torna membro do canal ao lado do botão inscreva-se, seja membro você vai ter acesso a conteúdos exclusivos, lives, vlogs, muito mais, tem muita coisa, já tem coisa lá, a live com que, que eu te falei, tem uma live lá com o bruxo Fagundes, Acho quatro horas, com uma né? Gog, três horas, teve live, tava o magog, tava o temos só do a, bruxo, a Cariel o sandrine, o thiago alves, é tava mesmo. lá também, tem outra que tem só o bruxo fagundes e thiago alves, tem a live, tem uma live lá com a tânia Baialardi. tem o nosso live, a, lá no as ritual. vezes que a gente foi foi lá no ritual de Ayahuasca. então Galera, tem muito conteúdo exclusivo é, lá. Que fique claro que a Ayahuasca e Quimbanda não tem nada a ver uma sim, coisa com a sim, outra. Sim, tá ligado? Sim, tipo sim. assim, senão o pessoal vai pensar que a gente mata uma galinha preta dentro da panela quando tá fazendo chá. Não. <laughs> é, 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 é. Não. Isso aí é, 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 é tipo. É a parte. Né? É, eu queria agradecer realmente estar tá, estar tá por aqui com vocês. A casa de Pantera Negra reabriu, né? A gente tá com a sede aqui. Em breve a gente vai soltar as datas de trabalhos onde as pessoas vão poder estar tá conhecendo e agradecer as parcerias agradecer os irmãos da 49 que estão sempre com a gente é ao mesmo tempo que é um sonho é uma missão é, é uma batalha diária a gente tem que ter, ter que falar sobre quem banda fora do, do, do da da linguagem que as pessoas gostam de escutar é, eu que falar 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 sobre resistência, falar sobre preconceito, falar sobre. Falar sobre magia é fácil, né? Faça uma magia aqui, traga o seu amor de volta, faça uma magia e te deixo rico, No faço dia a dia aqui, é diferente. Cara, mas cara, a gente já, já passou por várias, várias coisas. O sistema, independente de quem seja o, o, o gestor político, ele sempre vai ser contra a Kimbanda. Você fala de Kimbanda, você fala do diabo. Lógico, porque o, o diabo ele foi aquele que espantou o perseguidor português, que botou medo no perseguidor espanhol, que delimitou o espaço. Então, o diabo ele não é que se trata de dele, dele ser um ser mau, ele protegeu muitas, o, o, o restinho das culturas que, que, que ficaram sem serem maculadas, né? Talvez se os diabos, talvez se algumas culturas tivessem colocado a figura mais mais monstruosa à frente e ainda tivéssemos aí grandes culturas pela América do Sul. Que a gente... Mas quando a gente fala diabo, nós não estamos falando do mal. Nós estamos falando de proteção, de carranca, de máscara. Então o Kim Bandeira ele tem que ter uma parede de máscara na casa dele, porque quando ele chega em casa ele tem que pôr uma, quando ele sai de casa ele põe outra, quando ele vai para algum lugar ele põe outra. Mas quando ele entra na casa de reza dele, ele tem que ficar só a carne. Entende? Então, esse é o grande recado que eu tenho para dar pra todas as pessoas. Vai, rezar, arranca a máscara, velho. Tá entendendo? Naquele momento, apaga a luz, arranca a máscara, fica só na vela ali. E ali você sussurra com seus mortos ali, porque isso que é o gra a grande importância. Legal. É, tá Bruno, o... tem o nosso canal Quartos do Estranho Podcast, tá na nossa inscrição. O pessoal pode entrar também lá e seguir. A gente tá perto dos 100 mil inscritos lá. Tem o nosso WhatsApp, tá? Todo, o, os dois grupos de WhatsApp, grupo de, e canal do Telegram, tá tudo na descrição. Entra lá que vocês vão conseguir ter um contato com a gente. Os nossos Instagrams, o meu, arroba Felipe, underline, que é das torres. Brunão, arroba, BC, underline, de Souza arroba Rafão Santista 10 do Rafuxo, arroba Makeup Saratões da Sarinha, e na nossa equipe técnica tem o arroba José Underline Cândido e arroba André Lisboa? Sim, sim, sim. André, Lisboa André Lisboa. Nosso querido André Lisboa, Andrezinho da galera tá aqui, tá? É... É, da hora, mano. é isso... É, Rafael, o pessoal tá falando que intimid... estão me intimidando a trazer você aqui agora novamente. No chat, <laughs> é. É, Rafael, é. suas considerações finais. Eu quero agradecer a todo mundo que esteve aí na live com a gente. Foi bacana pra caramba aí, toda a interação aí no chat aí, tive acompanhando. E, poxa, quando o Danilo é, foi anunciado aqui, eu visitei ali, eu vi o nome, Pantera Negra. Poxa, eu já... Eu já senti ali como um símbolo de resistência por causa dos, dos Panteras Negras. Né? Do movimento dos Panteras Negras ali que lutava justamente contra essa opressão. E estando aqui agora, eu não tenho dúvida que, que foi refletido isso aqui também. que Mesmo não tendo a ver com aquele movimento, e, esse nome já, já me trouxe esse sentimento aí. E, cara, é, é, eu achei pô, sensacional isso aí. Essa, essa cara que você é hoje aí, com esses valores que você mostrou aqui. É, por essa por essa luta contra contra a opressão, além da espiritualidade, cara. Foi pra é. mim foi foi uma aula bacana aqui, isso aí. Legal falar, você falar sobre isso, porque depois quando você tiver um tempinho, dá uma lida na lenda de Agassou. Agassou, o, o, os homens pantera negra lá da África. Então, tipo, eles viajaram pra para América, eles viajaram pro Brasil, eles veio a linhagem real dos panteras negros. Mas aqui a gente tem um povo Da, da onde deriva o seu Pantera Negra Que chama-se Metses Que é o povo onça é, Então né, tu, é, que, são, que são os tuiupis sagrados Então é, Fica aí a dica Para os estudos e Tamo junto, se precisar um dia quiser conhecer Tá aberta a porta lá para vocês Um, um é. salve ao seu Pantera Negra aqui Que eu tenho certeza que ele esteve presente aqui na nossa live. Com certeza. Vai lá, Bruno. Primeiramente, foi um prazer falar com um integrante aí da seita satânica. Eu sempre vejo corte aí de <laughs> um ex-integrante, ex não, que já foi participou ali, né? Era a seita satânica ali do Canandiru ali. Sempre a gente ouve cortes aí de policiais, de carcereiros falando. E a gente nunca... Dificilmente você vê um, um, uma pessoa falando que participou lá, alguém que participou, algum integrante Sim. lá. É, muito obrigado pelo seu conhecimento aí, conhecimento até demais, tem pra uma segunda, terceira, quarta live aí, fechar uma é. parceria com a gente aí Muito obrigado a todos, deixar dois recados, parabéns aí pra filha da Bárbara que completou anos ontem, acho que é a minha, acho que não Feliz é a filha dela E parabéns. André, o Remo é gigante, cara <laughs> é, Danilo, obrigado pela sua presença, espero como foi falado por ele, como o pessoal do chat tá falando que você possa voltar aqui em outras oportunidades para a gente bater mais papo, conversar até com outras pessoas junto com você para a gente fazer isso de uma forma leve como foi feito e parabéns pela forma que você, de... que você transmite esse conhecimento que vo... Pô, você escreveu livro pra caramba, é. então assim não era de, se... era de se esperar já de fato isso, né? Cara, e eu não é... tenho muita formação, hein? Não, mas pô, Só eu tô falando corpo. a, a, a é. forma que você é conversa você ensina ela é muito especial dá para ver que é algo que parece que é um dom mesmo para você ter a tranquilidade a leveza de explicar um assunto que muitas pessoas levam como, como de fato muito denso muito pesado né sim. então parabéns uh, parabéns também pela sua superação pessoal sim né é, isso a gente tem que ressaltar vale ressaltar a sua superação pessoal, o que você abriu aqui hoje em relação ao que já aconteceu na sua vida. É... E, cara, que você continue nesse caminho, trilhando ele e trazendo sempre novidades, correndo atrás, buscando, porque é, é isso que o pessoal gosta realmente de ver. Né? Eu... Como o pessoal tá falando bastante aqui, foi de fato uma aula. Na verdade, o que que acontece? Você, eu vir aqui falar uma mentira, a pessoa depois dá um Google no meu nome e vai ver isso. Verdade. E aí, aí vai ficar pior para mim. Então eu prefiro falar uma verdade que me doa, porque as cicatrizes que eu, que eu que eu carreguei e carrego desse desse tempo todo que eu passei foram muito grandes. É, serviram para forjar é, a minha alma dentro da Quimbanda. É, e o meu trabalho dentro da Quimbanda ele não se resume só a livros só isso aquilo. Eu estou na parte prática da história também. Eu queria agradecer a presença da minha esposa. Sem ela, não seria o homem que eu sou hoje. Tá? Sem ela, não teria condição de, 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 de ter crescido quanto eu cresci. Ela me sustenta, ela me, me empurra. Eu tenho um meu filho ali, ó, que está jogando videogame ali, mas é o seguinte: é o um moleque que me dá força, que me faz querer é, ensinar, é o um moleque que está no caminho já entendeu? Já entendeu, te faz querer ser melhor, né? Ele já entendeu o caminho. Ele teve a liberdade até o momento que ele veio procurar o caminho. Ninguém forçou ele a estar tá no caminho. Nós nunca deixamos ele entrar no templo até ele completar a idade de que ele completou agora. Aí ele pediu para entrar no templo, entrou, e hoje ele tá buscando esse caminho. Então, quer dizer, a gente nunca forçou ele a nada. Tipo, sempre foi livre, natural, né? Natural. Legal. Eu agradeço a todos vocês, agradeço a todas as pessoas que tiveram presentes, aos amigos, aos irmãos, e irmãs, aos inimigos que estão aí escutando aí também. Ó, oh, pode ter certeza que eu não quero inimizade com ninguém, é. entendeu? <laughs> Dá trabalho ter com É, mano, é muito trabalhoso, cara. Vamos ser aliado, que é melhor. <laughs> Obrigado pela sua presença. Então, amanhã estaremos de volta a partir das 14 horas. 14? Então, é, é, meu amigo. 14. Amanhã Lanche vai da gente... tarde no estúdio? Duas da tarde. Lanche cara. da tarde, eu falei? É, provavelmente. 14 horas estaremos de volta amanhã com Wagner Borges e a Cris Miguel oh. e às sete e meia da noite teremos programa também com a Yara Caseiro, ela, foi, ela passou por uma EQM e vem aqui contar pra gente como é que foi, contar um pouco mais da crença, o que, ela, o que mudou na vida dela pós essa essa EQM dela vai ser bem interessante, peço a presença de vocês nos dois episódios estaremos de volta então amanhã a partir das 14 horas, como eu disse somos o início o fim e o meio Vamos. Valeu.